Carmen Avalente, bom dia aos amigos de todo o Brasil. No ar, mais um programa de Tecnologia Satélite de Salvador, na Bahia, a cidade de Cristo. Sempre para mostrar para vocês o que é o verdadeiro e único Espiritismo, tirando quaisquer dúvidas em relação àquilo que muita gente inventa, muita gente fala, sem ter ideia do que está falando. E o nosso entrevistado de hoje é alguém que já participou do nosso programa várias vezes, mas que faz um bom tempo que não pinta por aqui. Alguns telespectadores que gostam muito dele, já que ele já tem viajado por este país inteiro, hoje é uma das personalidades espíritas mais solicitadas a fazer conferências nos grandes eventos do Brasil. Um escritor consagradíssimo, com um conhecimento extraordinário acerca da vida de Jesus, quem foi Jesus, o que passou Jesus, como é que foi toda aquela situação ali pelo lado, pela Palestina, pelo Oriente Médio. Ele é pesquisador profundo, coloca detalhes que normalmente a gente não tem visto nos livros mais tradicionais. Ele não fica naquela onda do mesmismo, ele não fica naquela onda, porque alguém traduziu, tem que seguir aquela tradução, sem preocupação de saber se a tradução merece credibilidade ou não. E o tema de hoje é a atualidade de Jesus. Formule as suas perguntas e vamos ver como é que vai ficar este programa de hoje. Com vocês, com muito carinho, Djalma Mota Argolo. Bom dia, Djalma. Bom dia, Alamar. Bom dia a todos os espectadores desse programa, que são inúmeros por esse Brasil inteiro. Até hoje, e você bem ressaltou que tem muito tempo que eu não participo do programa, mas nos lugares onde eu chego as pessoas me conhecem justamente porque eu estive no Espiritismo via satélite. Então tem sido veículo de propaganda minha por esse Brasil inteiro. Então eu estou conhecido por causa desse programa, por isso eu sou sempre um veiculador dele e defendo a todo o trânsito, em todos os lugares, solicitando inclusive às pessoas que invistam mais nesse programa. Há poucos dias eu estive em Natal, no 5º Simpósio Espírita do FESA, da FESA, Família Espírita Ceareiros do Amanhã. E eu tive a oportunidade de dizer publicamente, quando falaram sobre a Igreja Universal do Reino de Deus, eu disse que não, que achava que eles estavam fazendo um ótimo trabalho, agora, e que nós espíritas não tínhamos competência para fazer. Inclusive, chamei a atenção, digo, veja bem, o Alamar está aí com o Espiritismo de satélite querendo implantar a Rede Visão, e, no entanto, vocês não ajudam, vocês não fazem o mínimo esforço, fica cada um no seu. E é claro que não pode ir para frente. Se eles, da Igreja Universal, têm competência, que façam, que continuem a fazer mesmo, e que nós continuemos a tomar na cabeça, já que, primeiro, os que se acham em condições não fazem, e aqueles que querem fazer não são apoiados, como é que nós podemos fazer? Não é fácil, Djalma. Eu quero aproveitar nessa oportunidade e agradecer a você pelo carinho que você tem tido por este programa. Sei que onde você fala, você passa, você sempre está falando do trabalho, das suas participações no programa. Eu me sinto muito honrado, porque para mim você não é qualquer um. Você é simplesmente uma das maiores culturas espíritas que eu conheço neste país e no mundo. Eu tive a oportunidade de fazer uma palestra na cidade de Pompano Beach semana passada, segunda-feira passada. É uma cidade perto de Miami, a 80 milhas de Miami, um centro lotado, e com muito prazer falei no seu nome. Djalma Argolo é um dos espíritas que precisa vir aqui nos Estados Unidos, porque é um homem sério do jeito que vocês gostam. Não é adepto de doutrina do porquê sim. Não tem negócio de porquê sim nem porquê não, não. Djalma, eu quero saber porquê. É lógica. É colega, é um analista de sistemas, não admite nada que não tenha lógica. O analista de sistemas tem uma mania, porque quando a gente começa a estudar, começa a programar, tem um negócio lá chamado fluxograma, que tem uma coisa, o programa ou funciona ou não funciona, não tem negócio de meio termo. É o início, depois, se acontecer isso, o que que faz? Vai para o lado de cá. Se não, só pode ir para o lado de cá. Ou é sim ou não, se sim para um lado, se não para o outro. Não tem negócio, mas deixa. Não existe talvez. Não existe talvez, ou é sim ou não. Então, por isso que Djalma não gosta da doutrina do porquê sim. E é muito bom a gente falar com mais lógica. É por isso que o Espiritismo é uma doutrina sensata. E vamos começar a formular as suas perguntas hoje para o nosso amigo Djalma. O nosso fax é 71-322-9505.
Repetindo, 322-9505. O e-mail é seda, lembre de camisa de seda, S-E-D-A, não é com C. @ S de sapo, V de vaca, N de navio, svn.com.br. E o telefone é o 322-9977. Faça sua pergunta para Djalma, porque o assunto hoje é atualidade de Jesus. Afinal de contas, Jesus continua atual? Sem dúvida nenhuma. Jesus é um fenômeno histórico fantástico. Porque ele foi um judeu que nasceu judeu, viveu judeu e morreu judeu. Todavia, inspirou um dos grandes homens da nossa história, que foi Paulo de Tarso, o qual criou o cristianismo. E através do cristianismo, nós estamos estudando Jesus. E quando, o que é que nós vemos? Os ensinos dele, que eram ensinos dentro do judaísmo, se tornaram universais. E em se tornando universais, eles ainda servem como condutor ético de todos nós. Porque além de ser um conteúdo, de ter um conteúdo moralizante, o ensino de Jesus é, acima de tudo, ética. Porque estabelece no interior do indivíduo uma série de leis e normativas as quais ele tem que seguir para pautar a sua existência. E tem um objetivo fundamental, que é transformar a humanidade. Nós estamos vendo hoje, e os movimentos que estão explodindo por aí afora, em volta contra a corrupção, em benefício da vida humana e etc., da defesa do ecossistema, está chegando à conclusão que ninguém pode estabelecer uma sociedade boa e justa se o próprio indivíduo que estiver defendendo não for bom e justo. Toda vez que aquele indivíduo que tenta pregar uma sociedade boa e justa, ele for violento, ele já está sendo contra uma sociedade que seja pacífica. Se ele está desenvolvendo mentiras, ele não pode, de maneira nenhuma, estabelecer ou querer uma sociedade baseada na verdade. Jesus, pelo contrário, como ele era verdadeiro, como ele buscava e vivia o bem, então ele projetou isso de tal maneira que se tornou um paradigma. E hoje nós estamos certos de que, sem ser estudado e sem se basear a existência nos ensinos dele, nós não conseguiremos uma sociedade de paz, de justiça e de amor. João, você acabou de dizer aí que foi que Paulo que criou o cristianismo. Não foi Jesus, então, quem criou o cristianismo? Diretamente, não. Veja bem, Jesus nasceu judeu, viveu judeu, morreu judeu. Se você estudar todo o Evangelho, inclusive encontra uma parte interessantíssima. Ele estava na Sirofenícia e uma mulher grega, de origem grega, vai atrás dele e começa a pedir para ele curar a filha dele. E ele não dá a menor importância à mulher. Os discípulos incomodados com aquela mulher atrás, todo mundo naturalmente prestando atenção, chamando a atenção do povo, disseram para ele: essa mulher vem atrás de nós gritando. Ele disse: eu não vim senão para as ovelhas perdidas da casa de Israel. E mais tarde, depois da sua morte, os discípulos continuaram, eles continuaram a ser judeus. E queriam, todos os apóstolos, que alguém que se fizesse cristão, primeiro se fizesse judeu. Você tinha que primeiro ser judeu, cumprir todas as regras judaicas, para então se fazer cristão. Paulo de Tarso, quando foi chamado por Jesus, quebrou esse padrão. Ele começou a levar à frente o mesmo discurso de Estevão, isto é, que Jesus era independente e superior a Moisés. Aí sim, ele permite ou ele chama para o movimento seguidor de Jesus, aqueles que eram politeístas, os que não tinham tradição judaica, e que eles podiam ir diretamente. Aí é que começa realmente o movimento, porque até então o movimento cristão está, o movimento dos seguidores de Jesus, o chamado O Caminho, ou o Novo Caminho, que significava também a Nova Seita, estava restrito exclusivamente ao meio judaico. E isso é história, isso é realidade. Não é algo para se discutir. Agora, metafisicamente, nós podemos dizer que Jesus teria sido o fundador do cristianismo porque foi ele que chamou Paulo. Mas ele não se comprometeu diretamente. Ele nunca saiu do âmbito judaico, nem nos seus ensinos, nem na sua postura, nem na sua maneira de ser. Inclusive, veja bem, Alamar, como é que Jesus, que era judeu, poderia dar status ou corroborar idolatria? Não há como. O indivíduo não podia ser seguidor de Jesus, seja idólatra, se ajoelhar diante de uma imagem, de forma nenhuma. Isso por quê? Porque os judeus combatem qualquer tipo de idolatria, não é verdade? É verdade, é isso aí, gente. A coisa é muito mais profunda do que a gente pode imaginar. Olha o que o Djalma falou,
não foi Jesus que fundou o cristianismo. Djalma, você costuma dizer em algumas palestras suas, tem muita gente que não gosta, mas eu acho que está faltando um pouquinho de racionalidade, que se Jesus voltasse ao mundo hoje e houvesse alguma assembleia na ONU em algum lugar, e se a gente perguntasse a Jesus a respeito do cristianismo, que ele diria, eu não sou cristão. Explica isso aqui, como é que seria isso? Isso não é meu diretamente, mas é de Huberto Roden, um notável filósofo espiritualista catarinense, que deixou vários livros, e na mesma juventude eu li muito Huberto Roden. Eu gostava muito das ideias dele. E ele disse certa feita o seguinte, e ele foi padre, inclusive, né? Ele disse que, se Jesus voltar à Terra, a primeira coisa que ele fará será reunir na ONU todos os grandes líderes do mundo, inclusive os líderes religiosos, e fará a seguinte declaração. Eu quero dizer a todo mundo que eu não sou cristão. Uma vez alguém aqui, eu falei isso nesse programa, e alguém escreveu dizendo como era possível que não fosse. Bom, a pessoa não tem raciocínio. Primeiro de tudo, Sócrates nunca foi socrático, Platão nunca foi platônico, e Jesus nunca podia ser cristão. Já imaginou, quer dizer, ele era discípulo dele mesmo? Isso é um absurdo. E, na verdade, Jesus não seria cristão, porque nesses 2000 anos, os cristãos têm sido culpados dos maiores crimes da humanidade. Nunca, em toda a história da humanidade, se cometeu tanto crime, se fez tanta coisa ruim em nome de Jesus, se mentiu, se matou, se queimou gente. E isso todos os cristãos. Não existem aqueles cristãos diferentes, não. Porque, de repente, parece, o católico foi o único que perseguiu, não foi, não. O católico perseguiu mais tempo, porque teve mais tempo no poder. Mas os protestantes mataram muitas pessoas, queimaram várias pessoas. João Calvino. Foram perseguiram. Lutero. E continuam perseguindo. Lutero aprovou a matança dos camponeses alemães. Calvino mandou queimar gente. Nos Estados Unidos, muitas pessoas têm sido perseguidas, têm sido queimadas, como foram as chamadas feiticeiras de Salem. E isso por quê? Porque eles são intolerantes também. Tão intolerantes quanto a intolerância que eles combatem. Aliás, diga-se de passagem, quando um indivíduo começa a combater demais o outro, é porque ele está projetando a sua sombra. Na verdade, ele é aquilo. Então, quando ele começa a falar, por exemplo, muito da idolatria católica, eles, na verdade, são idólatras. Eles idolatram um livro. Não só eles, os muçulmanos fazem isso também, o que é um absurdo. Se adorar a letra, se adorar o livro em si. É verdade, vocês já viram o que vem nesse programa de hoje, né? Vai ser quente, vai ser para valer. Que aqui não tem negócio de falsa santidade, não. Eu sempre disse isso várias vezes em nosso programa. A gente aqui não finge de santo, não. Não finge de evoluídos, de religiosos. Nós somos religiosos, purificados, como se fôssemos um Dom Helder Câmara, que aquele sim, aquele era mesmo. E vários outros, o Chico Xavier, a gente aqui abre o verbo, viu? Abre o verbo mesmo. Faça essa pergunta aí para Djalma. Ô, Djalma, você tem vários livros escritos. E um dos livros que eu gosto muito é esse, A Dimensão Humana do Cristo. Ele tem vários. São quantos? São nove? São quantos? Não, eu tenho 12. Está saindo agora o 13º, Na Presença do Cristo. Esse, A Dimensão Humana do Cristo... Tem a trajetória evoluída do ser, que esse outro aqui também, mas eu quero falar um pouquinho desse aqui, porque esse tema que você aborda cria uma polêmica tremenda, e eu particularmente gosto de algumas, muitas coisas que você coloca, porque você coloca de uma forma natural. Djalma, por exemplo, diz o seguinte, gente, reparem só, eu já vi gente criticar, mas parece sem saber por que está criticando. Deixa eu contar uma história. Certo dia, eu havia dito, numa reunião de amigos, que Jesus era goleiro da seleção de Cafarnaum. Repare só, é uma brincadeira, um bate-papo. Eu dizia que como goleiro ele fazia defesas milagrosas e que no time dele jogava como back central, o Zaqueu, Thiago, aquele pessoal que ele participou da decisão da seleção do campeonato da Palestina, e o time de Jesus precisando perder, perder até de 3, que o outro time de Caifás já era campeão. Ganhou de 5-0, Jesus defendeu 3 pênaltis. Gente, essa brincadeira custou caro. Mas as pessoas, algumas pessoas, se viravam comigo com um ódio bem tremendo, que isso era um desrespeito à figura de Jesus. Quer dizer, olha só,
Dizer que Jesus era um atleta, isso constitui-se um desrespeito. Claro que não consta isso em livro nenhum, é brincadeira. Não imagine Jesus goleiro, imagina com aquela túnica, ia atrapalhar para boa, né, ele em campo, né? Mas isso virou confusão. Pessoal, mas isso é um desrespeito. Mas vem cá, desrespeito como? Eu disse que Jesus era traficante, eu disse que Jesus era um falsário, era um ladrão, um bandido. Eu simplesmente disse que era um atleta, um goleiro. Nós temos um Gilmar do Santos Neves, foi goleiro da seleção da brasileira, um dos exemplos de dignidade. Quantos goleiros são dignos, maravilhosos? Desde quando a profissão é imoral? Então as pessoas criticam sem saber o que estão criticando. E o que que Djalma Argolo aborda? No seu livro A Dimensão Humana do Cristo, ele coloca Jesus como um ser humano que foi. E assim, como ele diz, Jesus era carpinteiro, né, naturalmente deveria trabalhar em carpintaria. O pai morreu cedo, deveria fazer orçamentos. Imagina Jesus dando preço como carpinteiro, vai fazer um orçamento para fazer um guarda-roupa. Mas eu quero que Djalma conte o que é a dimensão humana do Cristo que você fala por aí e causa algumas polêmicas nas pessoas. Veja bem, Alamar, as pessoas, quando são muito puras assim, eu desconfio delas. Geralmente são pessoas que têm problemas graves. Você sempre fez essa brincadeira, sempre deu risada, e Jesus daria risada tranquilo, porque isso não é considerado um desrespeito. Essas pessoas que tomam essas posições são falsas, são hipócritas, estariam enquadradas por Jesus nessa mesma categoria. Sepulcros caiados, que são mesmo. Na verdade, se você for investigar, vão ver que intimamente ou na vida de relação, o que é que na verdade elas são? Elas colocam uma máscara. Essas são pessoas mascaradas. Dizem ter respeito a Jesus, mas na própria vida desrespeitam aquilo que ele faz, o que ele ensinava. Agora vamos falar exatamente desse Jesus, gente. É claro que, de acordo com a doutrina espírita, Jesus é um espírito puro. E como espírito puro, ele encarnou. E eu estou nessa posição. Jesus ligou-se a um corpo de carne. Nasceu através de uma mulher. Ele, segundo o próprio Paulo, vai afirmar em vários lugares, era segundo a carne da descendência de Davi. Então, ele nasce de uma mulher, ele foi parido, ele naturalmente teve que ser cortado o cordão umbilical, como mais tarde, para fazer parte da aliança dos judeus, da aliança com Yahvé. Ele teve que ter o prepúcio cortado, e isso aconteceu 8 dias depois do seu nascimento. Enfim, teve que aprender a Torá, ele teve que aprender tudo isso, passar por tudo isso. Mas as pessoas criam uns a priori, ou seja, elas começam a imaginar, Jesus era isso, logo não podia ser aquilo. Jesus era assim, logo não podia fazer assado. Elas não têm um Jesus, uma imagem de Jesus, elas têm imagem da ideia delas, daquilo que está dentro da cabeça delas. No tempo que Jesus viveu, todo mundo tinha ele como gente. Inclusive, é ele mesmo quem diz, e eu quero voltar a falar nisso, porque uma vez eu fui acusado em João Pessoa, na Paraíba, de estar ofendendo Jesus. Porque eu teria dito que ele era comilão e beberrão, só que eu estava citando ele. No Evangelho de Mateus, que eu traduzi do grego, Jesus tem a seguinte afirmação, falando de João Batista. Veio João que não come nem bebe, que não comia nem bebia, aliás, e diziam, eis aí um louco. Veio o filho do homem que come e bebe, e dizem, eis aí um comilão, bebedor de vinho, amigo de publicanos e de pecadores. Aliás, diga-se de passagem que não funciona com Jesus aquele ditado, diz-me com quem andas que eu te direi quem és. Que ele só andava com gente que não prestava. Se esse ditado fosse verdadeiro, teríamos que dizer que ele não prestava. O que não é o caso, naturalmente. Então veja bem, ele diz, o pessoal tinha essa imagem dele, diziam que ele era um herege, falavam mal dele, outros falavam a favor, ele causava discussão. Mas ele sentava na mesa, ele comia, ele bebia. Em várias passagens nós encontramos ele em banquete, reclinado em banquete. E na casa de gente rica, e na casa de gente pobre não podia, né? Porque se ele fosse com mais 12, e fora os penetra na casa de gente pobre, o pobre ia ficar miserável. A não ser que ele fizesse todo dia multiplicação de pães, isso ia terminar cansando. E o pessoal não ia ficar comendo pão e peixe a vida inteira, não é? Porque chegava um dia e dizia, chega, não aguento mais, tanto comer pão e peixe. Então ele chorava, no Getsemane ele chorou. Ele usa expressões que são notáveis. Por exemplo, quando ele fala da pureza do falar, ele diz assim, o importante não é o que entra pela boca, porque os fariseus achavam que você tinha que lavar todas as mãos antes de comer, tinha que lavar o prato, etc., não por questão de higiene, mas por questão religiosa. E ele dizia o seguinte, que o importante não era o que entrava pela boca, era o que saía. Aí perguntaram para ele, por que isso?
os discípulos. Ele diz, porque o que entra pela boca vai para o ventre e é lançado na latrina. É lançado no lugar escuso. Olha, olha o termo que ele usa. Ele usa palavras desse tipo. Ele lida com os discípulos, ele come, ele veste. Naturalmente, ele urinava, ele defecava. E tem gente que toma um susto quando eu falo isso. E alguém pode me dizer, mas no Evangelho isso não está. Eu digo, em nenhuma biografia de ninguém você encontra. No dia tal, ele foi ao sanitário tantas vezes. Isso não existe. Porque já é considerado como algo normal. O indivíduo vai para o sanitário, defeca, urina, cospe. Aliás, não vão dizer que ele não cuspia. Eu costumo brincar, e eu brinco muito com Jesus, porque ele brincava, ele era uma personalidade alegre, falando de uma cura que ele fez. Aliás, duas curas. Uma primeira cura que me aparece numa música que fizeram no movimento espírita, utilizaram aquele Recuerdos de Ipacaraí, que não é do meu tempo, mas deve ser do seu. E fizeram uma letra para essa música espírita. Contam que Jesus, certo dia, andava, e etc., junto ao Lago Azul de Genezaré. E lá para as tantas, olha a cura que foram arranjar. Com saliva e lodo curaram o cego. Eu digo, meu Deus, logo essa. Jesus curou de tanta forma, agora pegaram o que ele cuspiu no chão, fez laminha de cuspe, veja que coisa. Passou no olho do sujeito, mandou ele se lavar, e o sujeito ficou bom. Mas tem uma outra cura também que é interessante dele. O sujeito era surdo e mudo. Ele tirou o sujeito do meio do povo, botou o dedo no ouvido dele, mandou botar a língua para fora. Naturalmente, com gesto, né? Ah, bota a língua. Você que botou a língua para fora, ele cuspiu na língua do sujeito. E o sujeito falou. E eu costumo dizer, deve ter falado assim, mas que nojo, que porcaria. Foi tão violento o negócio que ele falou. Jesus era uma personalidade light. Jesus, ele tinha responsabilidade, mas tinha leveza, porque um espírito bom, um espírito puro, um espírito que sabe por antecipação que tudo caminha para a perfeição, não pode ser triste. Só na cabeça de um senador como aquele Públio Lentulus, que era um senador que tomou um esbregue de Jesus, segundo Emmanuel, muito grande, é que poderia, na cabeça dele, estar certo que Jesus nunca, como é? Ninguém nunca ouviu rir, mas muitos ouviram chorar, conversa fiada. Jesus devia sorrir e rir muito, porque se ele sabia, a priori, que tudo isso é passageiro, que nós, através das reencarnações sucessivas, vamos chegar lá, como é que ele poderia ser uma pessoa triste? Se ele sabe que os planos de Deus vão se cumprir, como que ele poderia ser triste só na cabeça de gente doente? Doente mental, paranoico, neurótico. É que tem essa visão do Jesus sério. Não, temos que falar muito sério de Jesus. Não são pessoas sérias, não. São falsas. Hipócritas. São hipócritas, são sepulcros caiados. Todas as pessoas que tomam essa posição. Gente, é tal negócio. O escritor de Belém do Pará, o Hélio Pinto, ele tem uma palestra que ele diz o seguinte. Como é que pode uma pessoa estar com a cara fechada assim e dizer, eu estou feliz. Estou morrendo de felicidade. Imagine só, a gente como tem razão. Como é que pode Jesus, o ser, que pregou a alegria, que pregou a felicidade, que trouxe a maior proposta de felicidade para o ser humano, ser uma pessoa carrancuda com cara fechada? Eu imagino, naquele tempo já batia palmas, Djalma? Será que já batia palmas naquele tempo? Já existiam os aplausos, hein? Acredito que sim. Então eu imagino, Jesus deveria gostar de bater palmas para alguém que fez um grande trabalho. Ele deveria ser alegre, sim, gente. Vamos desmitificar esse negócio aí, né? Vamos parar com isso. Há muita palhaçada. Eu quero mandar um abraço muito especial ao padre Atílio Zamin, em Ponta Grossa, no Paraná. Um abração, padre. Um beijão também. Olha, mas quero lembrar para vocês a nova revista Visão Espírita. É essa que está nas bancas. O Roberto, a semana passada, está nos Estados Unidos, deve ter lançado aqui no programa, falado sobre ele. É a mais nova, tem o nosso Chico Xavier aí na capa. Nós fizemos uma matéria a respeito daquela belíssima iniciativa do SBT, o SBT Repórter, que reportou Chico com tanto amor, com tanta dignidade. Aquele programa que o Hermano Henning terminou dissertando aquele Pai Nosso com tanta alegria. A nossa revista está nas bancas, custa R$ 4,00. A nossa revista é atual, está muito bonita. Eu fiz a matéria aqui a respeito. Olha o que eu escrevi aqui, quer ver? Ah, gente, essa carta de Dom Helder Câmara, inédita. Uma carta bombástica.
que ele fez e pediu para que publicasse somente depois que, da morte dele. É uma carta a um bispo da Argentina, um bispo casado, que deixou a igreja e se casou. Esta carta de Dom Helder é um espetáculo. Procure adquirir a revista Visão Espírita nas bancas de revista, ela está em todo o Brasil. Se não estiver, procure saber com o jornaleiro por que, que não está. Ele tem que receber porque a tiragem dessa revista é gigantesca. Tem que estar no Brasil inteiro. É algum boicote, alguma coisa que está vendo aí que não está chegando. Essa carta de Dom Helder é espetacular. E, deixa eu ver, está aqui o Papa também. Ih, bom. E essa daqui que eu escrevi. Veja fala bobagem sobre o Espiritismo. Eu estou mostrando aqui por que, que a Veja está falando bobagem. É uma matéria que aconteceu mês passado. A revista não é porque eu estou na minha presença não, viu gente? Mas está bonita aqui, está danada, viu? Deixa eu ver aqui um outro assunto. Sobre o acidente do submarino russo. Nós estamos fazendo uma abordagem sobre a ótica espírita. Richard Simonetti, meu amigo Richard Simonetti, sempre presente na revista. Deixa eu ver aqui o que mais que eu posso... Discussão sobre a matéria com o padre médium. Está aqui o bispo de Sobral, Dom Aldo Pagotto, a foto que eu tirei lá. E aqui embaixo o padre José Linhares, o padre Miguel Martins aqui. O que o padre Miguel sofreu por causa dessa participação na capa da revista foi um negócio impressionante. Que é o padre médium de Brasília. Eu quero também, na oportunidade, mandar um abração para Dom Aldo Pagotto, bispo diocesano de Sobral, no Ceará, pelo carinho, pelo apoio que ele tem dado. A nossa, quando ele recebeu isso aqui, epa, excelente, Rui, diga para o Alamar que está cada vez mais bonita a revista. E é isso aí. E, bom, tem muita coisa, eu não vou falar sobre a revista toda aqui. O Centro Espírita Allan Kardec de Campinas, uma das obras mais belas do estado de São Paulo. A nossa revista está aí, gente. R$4 em todas as bancas do Brasil. Vai lá, que é uma forma de você se informar bem e manter este programinha aqui lá, que não é mole, não. Não é fácil, não é fácil. Mas vamos, então, continuar fazendo as perguntas dos nossos telespectadores. De Campo Grande, Mato Grosso do Sul, Djalma, o Walter Albino pergunta: se Jesus ensinou o amor, perdão, caridade e tolerância, como explicar a expulsão dos vendilhões do templo? Olha a gente confundindo aí amor, altivez com omissão. Ele não era falso, não era falso? Não. Você disse muito bem. As pessoas pensam que amar é ser o quê? Um abestalhado? Um bobo? Jesus demonstra indignação. Aliás, Jesus se indigna em várias oportunidades. Não foi só nessa, não. Ele expulsou os vendilhões do templo e nós deveríamos fazê-lo. Porque os nossos templos estão cheios de vendilhões. O cristianismo sempre esteve na mão de comerciantes, que deveriam estar expulsos há muito tempo. E não fizemos por quê? Porque nós somos coniventes com eles. Jesus não era conivente com o erro. E ele toma uma atitude sempre séria diante do erro. Eu me lembro agora do meu amigo Carlos Bernardo Loureiro de Souza, quando uma certa feita, ele fez uma crítica a alguém e chamaram a atenção, mandaram uma correspondência para ele, citando André Luiz: não critique, auxilie. Ele pegou o filho dele, que desenha muito bem, o Marcelo, e mandou fazer uma caricatura, não é? E nesse trabalho que ele fez, era o seguinte: Jesus, diante dos fariseus, ele chamando de hipócritas, sepulcro caiado, raça de víbora, e botou embaixo: não critique, auxilie. Quer dizer, que Jesus também fazia a sua crítica, e crítica veemente. Porque quando você chama alguém de hipócrita, você está dizendo o que ele é. Quando você chama de sepulcro caiado, está dizendo o que ele é. Quando ele virou-se, por exemplo, para os discípulos e disse assim: ó geração incrédula e perversa, até quando vos suportarei? Até quando estarei convosco? O grande problema no que se refere a Jesus é o achismo. As pessoas acham que ele, sendo assim, não podia ser assado. Mas isso é na cabeça de quem está pensando. Jesus não tem compromisso com o que está na cabeça de ninguém. Tem compromisso com ele mesmo. E ele fez muito bem no trabalho de expulsão dos vendilhões do templo. Isso não significa falta de amor, não. Você, por exemplo, que fez a pergunta: se você castiga um filho seu que cometeu um erro, ou você não castiga nunca? Ou você não chama atenção? Vai deixar que ele continue errando? Muitas vezes você tem que exercer uma autoridade. E autoridade grande. Então, se você faz isso, você não desama seu filho? Você tem ódio dele? Você tem raiva dele quando está fazendo isso?
Jesus Cristo fez e fez muito bem. Se nós tomássemos essa atitude que ele tomou, nos indignássemos, por exemplo, diante dos problemas nacionais que estão aí, nós não estaríamos passando por muitas coisas que estão acontecendo. Está começando hoje a Semana Espírita de Feira de Santana, aqui na Bahia. Feira de Santana é uma bela cidade, a segunda maior cidade da Bahia. Primeiro Salvador, a capital, depois Feira. É a terra do Divaldo Franco. Uma cidade belíssima e com um evento extraordinário. No Centro de Cultura, onde está iniciando com a palestra hoje do Marcel Mariano. Eu peço a você que deseja participar deste evento, ligue para esse telefone aí. 75 é o DDD. 625-2060. Você vai falar com a Marinha, que é a grande coordenadora do evento. Eu estarei na quarta-feira em Feira de Santana, proferindo a minha palestra e tendo o prazer de abraçar esses amigos queridos que, de toda essa região aí da Bahia. Mas o Djalma estará lá também. Você estará lá quando, em Feira? Já, não sei. Eu tenho algo marcado, mas só vendo você na minha agenda. Você tem essa semana também, né? E Djalma não, também. Na Semana Espírita eu não tenho. Não, acho que não tenho, não. Nessa semana? Nessa semana eu não estou lembrando. Nome, já? Então, eu tenho que ver na minha agenda. Um dia desse, eu não sei se é terça ou quinta, você está lá. Eu vi seu nome. E Divaldo Franco estará lá fazendo o encerramento, estará lá o José Medrado. Vai ser um evento de rara beleza. E vamos ligar, vamos participar. Você da Bahia ou você de outro estado que esteja disposto a fazer uma viagem para participar desse evento de rara beleza, Semana Espírita de Feira de Santana. E na semana seguinte, nós vamos ter um belíssimo evento em Poços de Caldas. Vai ser o terceiro ano. Ano passado estivemos lá, eu, Djalma, Medrado, Adenauer, Antônio Carlos Costardi. E que cidade gostosa, que cidade turística é Poços de Caldas. Mas eu vou pedir para o próprio Djalma falar sobre esse evento. Como é que é? Esse evento de Poços de Caldas é extraordinário. A Sônia Cristina Sarte, que é uma das grandes lutadoras em benefício da divulgação da doutrina espírita, uma pessoa de escola, vem promovendo isso com a SEAC, a Sociedade de Estudos Espíritas Allan Kardec, que faz um trabalho brilhante, não só em Poços de Caldas, como em toda aquela região. Porque a Sônia leva para lá, inclusive, vários palestrantes e distribui para aquelas cidades, coloca-os à disposição da cidade. Esse evento é concorrido. Vão pessoas do Brasil inteiro para esse evento. Primeiro, pelo evento em si, e segundo, por Poços de Caldas. É claro que eu estou torcendo as coisas. Poços de Caldas é uma das cidades mais belas do Brasil. É uma estação de águas sulfurosas, eu brinco muito, costumo dizer que é água que vem do inferno, porque ela vem da terra, Lamar. Vem quente e fedendo a enxofre, cheirando a enxofre. Então, tem cheiro de enxofre? Tem cheiro de enxofre. Mas é um lugar notável. É uma região que tem um clima agradabilíssimo. E a Sônia faz um espiritismo real, faz um espiritismo notável, divulgando essa mensagem e, acima de tudo, dando exemplo, porque ela é uma pessoa de um caráter ilibado, tem duas notáveis instituições que servem às pessoas que são viciadas e às crianças que são retiradas do pátrio poder. Ela é uma pessoa realmente digna e é daquelas trabalhadoras em prol de Jesus. Quando é que vai ser mesmo o evento, Djalma? 25, 26, 27, 28. Agora desse de junho, mês de, de outubro. Outubro, qual é junho? Bota de novo o telefone. De outubro. Você ligue lá, liga agora, bota o telefone aí mais de uma vez, Eloína. Liga aí para a Sônia, 35-3721-347. Aliás, ela não atende hoje não, né? Não sei. Nesse telefone. Verifique. Ligue para esse telefone, eu vou estar lá, Djalma também vai estar. Prepare a sua caravana para participar. Por falar em caravana, o pessoal da Baixada Santista aí, cadê o telefone do nosso amigo lá da Baixada Santista? Cadê? Ele está organizando, cadê? É tanto papel aqui em cima dessa mesa. Como é que é? O Marco Antônio, de Praia Grande, que organizou uma boa caravana para ir a Campinas, é quem está organizando a caravana da Baixada Santista, o pessoal de Santos, São Vicente. O telefone dele é 13, é o DDD, 491-5009. Ou 9105-7038. Marco Antônio e da Baixada Santista, para os amigos aí de São Paulo que desejam ir a Poços de Caldas. Este evento
Vai ser uma beleza, vai ser um espetáculo. Sabe o que eu falei em Feira de Santana? Disse que a abertura é com o Marcel Mariano, não é não, é com o Divaldo Franco hoje, um dos filhos mais ilustres da Terra. Hoje, no Centro de Cultura de Feira de Santana. Amanhã, aliás, na segunda-feira, falará a Suzy Vasconcelos. Peraí, deixa eu olhar direitinho, né? Suzy Vasconcelos. Eu falarei na quarta, minha palestra será na quarta-feira. Ué, não se... Que negócio é esse? Abertura, né? É amanhã a abertura, gente. Dia 16/10, às 19h45, com o Divaldo Franco. Na terça-feira, a Suzy Vasconcelos. Na quarta-feira, serei eu, palestrante. Na quinta-feira, Marcel Mariano. Sexta-feira, Miguel de Jesus Sardano, de São Paulo. Esteve também no Congresso Espírita dos Estados Unidos, semana passada. Fez bela, uma palestra muito bonita lá. No sábado... Não, na... Cadê? É, sexta-feira, o Miguel... No sábado, Ari Quadros. E no domingo, encerrando, Frederico Menezes, extraordinário médium pernambucano. Vai ser uma semana de rara beleza. Vamos participar. Vamos participar. E como eu lhe disse, eu não estou presente nesse evento, não. Porque eles tinham me chamado, mas eu estava comprometido na época, eu não podia. Ainda para mim é um negócio sério, né? Djalma, tem muita gente aqui perguntando. Que diabo fazia Jesus dos 14 aos 33 anos? Por que não consta na Bíblia? Eu também queria saber se nesse período, que não fala dele, será que estava numa escola de aperfeiçoamento? Eu aproveito para fazer pergunta também sobre muitas coisas. Tem gente que diz que ele viveu no meio dos essênios, outros dizem que ele foi para a Índia, outros dizem tanta coisa que ele esteve... Bom, que diabo fazia Jesus? Em primeiro lugar, eu vou dizer, nesse meu livro eu trato do assunto. Deixa eu fazer uma propaganda logo. Na dimensão humana do Cristo, eu trato desse assunto. Mas eu posso adiantar algumas coisas interessantes. Vocês tenham muito cuidado com essa história dos livros escritos que Jesus fazia. Porque o que existe de fantasia não está no gibi. As pessoas buscam sempre... Há quem diz que ele era maçom, né? Buscam sempre o sobrenatural de Almeida, como dizia Nelson Rodrigues. Buscam sempre uma explicação que é transcendente, porque ele estava com os ocultistas de não sei de onde, conversa fiada. O grande drama foi esse. As pessoas não querem aceitar o óbvio. Jesus ficou em Nazaré, pura e simplesmente. Se apagou ali, e a sua notável grandeza está nesse aspecto. Alguns querem dizer que ele estudou com os essênios, mas se ele combate os essênios, em várias colocações suas, ele vai contra os essênios. Ah, porque descobriram em Qumran um documento, não descobriram nada, é conversa fiada. Os documentos de Qumran se referem justamente aos essênios e ao Antigo Testamento. Não tem nada sobre Jesus. Ah, mas os ensinos eram parecidos. Todos os ensinos judeus eram parecidos, porque todos se baseavam naquilo que era a Torá, os Nebiim, os Ketubim. Ou seja, naquilo que são os deveres, que são... os profetas e os escritos. Só estudavam aquilo, só pensavam daquela forma e só falavam com relação àquilo. Então tinha que ser igual. O pensamento tinha que ser igual? Não, mas tinha que ter muita similitude. Então qual que é? O fariseu, o saduceu, essênio, os terapeutas, todos tinham convergência em muitos pontos. Porque só estudavam numa mesma fonte. Só pensavam de acordo com princípios que eram básicos. Jesus nunca saiu de Nazaré, não foi para lugar nenhum. E este é que é o grande drama de toda essa história, que as pessoas não querem aceitar. Eu entro mais em detalhe no meu livro. Djalma é escritor da editora Martin Claret, uma grande editora de São Paulo, que está entrando em parceria conosco. Nós teremos vários outros escritores da Martin Claret, entre eles o nosso amigo, cadê, José Reis Chaves, de Belo Horizonte, que tem um livro extraordinário também, pela Martin Claret. Lançou o segundo agora. E o Zé Reis Chaves, que está assistindo o nosso programa agora, ele parabeniza a mim e o Djalma pelo programa e pergunta ao Djalma, quando é que tu vem, Zé Reis Chaves, do programa? Já era tempo de você estar participando aqui conosco, hein? Vai lá com o Uriel, vamos combinar um esquema para você vir aqui, hein? Que esse homem tem muita coisa boa para ensinar, hein? Ele pergunta, Djalma, existe diferença entre os ensinamentos constantes dos evangelhos e os de Paulo? Que detalhe, Paulo não é um dos evangelistas, né? Ou como é que não, é? Não, veja bem. O que existe é o seguinte, Paulo se baseia nos ensinos de Jesus, mas ele vai mais além. Ele cria a cristologia, porque ele sempre está falando no Cristo. Paulo cria a teologia.
E Paulo é quem dá início, inclusive, à ideia de que Jesus é Deus. Ele participa dessa ideia que nasce efetivamente naquela região da Ásia Menor, onde estava Éfeso, onde vai vir o Evangelho conforme João. O escritor desse quarto Evangelho, ele defende a tese de que Jesus e Deus são a mesma pessoa. Paulo de Tarso, portanto, ele cria os termos teológicos. A doutrina da graça é dele, não é de Jesus. Jesus, pelo contrário, fala o tempo todo que é preciso pegar os seus ensinos e praticar, porque somente dessa forma o indivíduo consegue, entre aspas, se salvar. Já Paulo diz que não. O indivíduo, para se salvar, é preciso que haja a graça, ou seja, Deus queira que ele se salve. Porque se não quiser, ele pode morrer de fazer o bem, ele pode modificar-se à vontade e não vai coisa nenhuma. A doutrina também da predestinação é uma doutrina própria de Paulo. A fé, só exclusivamente a fé. O indivíduo se salva pela fé. Lutero se pega na Epístola aos Romanos para defender essa ideia, e os evangélicos até hoje. Basta aceitar Jesus como Salvador, está tudo salvo. Conversa fiada. Porque se você não praticar, e essa é uma doutrina de Jesus. E o interessante é que eles se colocam contra Jesus. Jesus diz assim: quem ouve as minhas palavras e as pratica, assemelha-se ao indivíduo que ergueu uma casa sobre a rocha. E vem a tempestade, sopram os ventos, transbordam os rios, dão de rijo contra a casa e ela não cai, porque ela está alicerçada na rocha. Mas aquele que ouve a minha palavra e não a coloca em prática, assemelha-se ao indivíduo que ergueu a casa sobre a areia. Quando vem a tempestade, ela rui e é grande a sua ruína. Jesus está sempre chamando a atenção. É preciso fazer a metanoia. A metanoia significa o quê? A mudança da mente, a mudança de comportamento, a mudança de visão do mundo. Jesus não é adepto da graça. Paulo é. Porque ele achava que, sendo um assassino, porque ele foi um dos criminosos de Estevão. Ele levou Estevão à morte, perseguiu, torturou muita gente. E Jesus aparece a ele, então ele diz assim: por que ele apareceu a mim se eu não merecia? Logo, existe uma gratuidade. Só que ele se esquece que dentro da lei de causa e efeito, ele pagou tudo o que ele fez. Se você lê o elenco de sofrimentos que Paulo passou, verifica que ele pagou com juros e correção monetária. Se Estevão foi apedrejado e morreu apedrejado, ele foi apedrejado até quase a morte. Foi deixado como morto em cima de um monturo. Ele sofreu açoite várias vezes, foi preso inúmeras vezes, colocado com as pernas abertas no chamado agulheiro, no último ponto, que era um sofrimento terrível. Quer dizer, várias vezes esteve a ponto de se afogar, 3 vezes ele sofreu naufrágio, é ele mesmo que diz, foi assaltado nas estradas, foi batido, olha, passou por coisas incríveis. Por quê? Resgatando os erros que ele fez, porque a sua consciência culpada assim o exigia. Mas ele, Paulo, cria uma teoria que é avessa de unir Jesus, e os cristãos seguem Paulo, não seguem Jesus. Jesus diz, é preciso viver. É, aliás, a própria defesa que vai fazer Tiago. A fé sem obras é morta. Aí vem Paulo antes e vai dizer: não, senhor, o que salva é a fé e não as obras. Se eu tiver fé, eu estou salvo. O que não é nunca aquilo que Jesus efetivamente afirma. Jesus diz que é preciso viver a sua mensagem. É preciso realizar essa mensagem numa transformação. E eu prefiro, nesse caso, ficar com Jesus. Olha lá. De Vitória da Conquista, o Palmênio Viana faz uma pergunta aqui. Na Bíblia fala que não se deve consultar os mortos. Como explicar a psicografia, já que é uma consulta aos mortos? Olha, a Bíblia também, esse mesmo que diz que não era para consultar os mortos, que é Moisés ou o Palmênio, consultou os mortos. Ele veio aqui dar comunicação como morto, sabe? Para Jesus lá no Monte Tabor. E um detalhe, procure conhecer a verdadeira Bíblia, viu, Palmênio? Cuidado com essas traduções que você anda vendo aí, que não, muita coisa está totalmente diferente da verdadeira Bíblia. É mentira, Palmênio, que lá não diz, não é isso que Moisés diz no original, não. O dia que você conhecer o livro de Severino Celestino, você vai ver que a sua tradução de Denamão está totalmente errada. É fraude, meu amigo. Mas Djalma tem autoridade no assunto. É verdade. Essa história da consulta aos mortos, que foi proibido, vamos assumir que tenha sido. Na verdade, não foi. Alamar fez uma colocação interessante. Leia as traduções do Antigo Testamento do Severino Celestino de João Pessoa e você vai verificar. Primeiro, porque Severino Celestino lê, escreve e fala fluentemente o hebraico.
estuda com rabinos. Entendeu? Os donos da história, o né? O dono da história. E quando ele fala do que está sabendo. O pastor que você segue vai ver que não sabe nem o hebraico, não sabe nem o grego, quanto mais. Ah, procure ele e vai ver. Mas vamos assumir que Moisés tenha proibido. E ele pode tê-lo feito, inclusive, para evitar que os seus profetas sofressem concorrência. Porque você sabe que ele botou o irmão na frente de tudo isso, não é? Tem um caso de nepotismo aí imbricado nessa história. E existiam os profetas oficiais. Se aqueles médiuns não oficiais começassem a dar consulta, porque o profeta dava consulta, na verdade, eles eram médiuns de consulta, então, imagine, se os outros fizessem concorrência, já imaginou, Alamar? Primeiro, não ia ter uma voz oficial, porque os profetas oficiais tinham que falar de acordo com as circunstâncias oficiais. Eram, portanto, empregados, digamos assim, da própria ideologia dominante. Estavam envolvidos nisso. Então, mas vamos assumir que tivesse feito isso, apesar das inúmeras violações do próprio Saul, consultando Samuel e etc, etc. Vamos assumir. Bem lembrou Alamar, no alto do Monte Tabor, Jesus leva três médiuns, Pedro, Tiago e João. Quando chega lá... Bem testemunhado. E mais do que testemunhado, porque ele precisava do médium. Então, esses médiuns fornecem ectoplasma. Eles ficaram sonolentos, que é uma característica do transe médium. E nesse momento aparecem dois espíritos conversando com ele. Moisés e Elias. Não venham me dizer que não morreram, que isso é conversa fiada. Eles já estavam mortos. Está bem claro. Inclusive diz o Apocalipse, que eles vão renascer. Que eles vão nascer de novo. O que significa a reencarnação. Então vamos lá. Moisés e Elias aparecem conversando. E Jesus sofre um fenômeno mediúnico também de transfiguração. Quando ele aparece todo iluminado. Então ele fez uma sessão mediúnica, conversou com dois mortos. Ora, primeiro, Moisés era o legislador, parece até deputado brasileiro que faz a lei e vai contra ela. Então ele fez a lei e ele mesmo quebrou a lei. Primeiro ponto. Segundo ponto, Jesus quebrou a lei. Então Jesus era anátema, devia ser apedrejado até a morte, porque ele conversou com dois mortos. E ele dizia que tudo o que ele faz, que ele fez, nós poderíamos fazer. Está lá escrito na Bíblia que vocês aceitam. Então, se Jesus dizia que eu posso fazer o que ele fazia, e ele fez uma reunião mediúnica, eu estou liberado para fazer reunião mediúnica. E ali, vai dizer o espírito de Humberto de Campos em Boa Nova, que foi simplesmente suspensa essa proibição, se é que alguma vez ela existiu. E que não foi bem assim, ainda tem um detalhe, não foi bem assim, se você ler... O teu livro de Celestino, você vai ver que... Não, e tem mais um detalhe, me permita aí, ela vai interromper, por favor. Veja bem, ele está dizendo aí que nós consultamos mortos, nós não consultamos mortos não, doutor. Os mortos é que se comunicam com a gente. Não somos nós que consultamos eles não. Observe, quando começaram os fenômenos mediúnicos modernos, ninguém consultou não. Na casa das irmãs Fox, em 31 de março de 1848, foram eles que ficaram atanazando. Foram eles que ficaram criando o problema. Até que se conversou com ele. Na verdade, não somos nós que consultamos os mortos, somos os mortos que nos consultam. A ideia é o contrário, doutor. Nós não vivemos perguntando aos mortos o que é que devemos fazer, como perguntavam os profetas, o que é que ia acontecer. Nós não perguntamos, não. Nós recebemos as mensagens deles. É diferente. Receber a mensagem é uma coisa. Mas, eu, por exemplo, o Alamar, eu, no movimento espírita, ninguém vai atrás de médico para dizer assim, o que é que os espíritos acham disso? Quem fizer isso não é espírito. Nós recebemos as comunicações, comunicações que são, em geral, espontâneas. Nós podemos evocar os mortos, Saul fez uma evocação. Mas o doutrina espírita diz, o morto só virá se quiser. Que, na verdade, não está morto coisa nenhuma. Ele continua vivo. Ele só virá se quiser. Primeiro ponto. E depois, nenhum espírita vai fazer consulta a morto. Nenhum. Ele recebe lições, recebe orientações dos Espíritos que sempre estão falando de Jesus, que sempre estão usando o Evangelho. Você pode até, nesse caso, dizer que é uma redundância, e eu até concordo. Se nós temos o Evangelho, nós poderíamos seguir. Mas como nós somos rudes mesmo, precisamos de alguém estar sempre lembrando para a gente. E os Espíritos, desde que eles se comunicaram, eles estão falando do Evangelho. É necessário seguir a Jesus, é necessário viver o ensino de Jesus. Não falam de graça, não, senhor. Este ponto é que deve ser chamado a atenção. Nós temos que meditar bastante nessas coisas.
O grande psicólogo, odontólogo e parapsicólogo de Belém do Pará, Eládio Braga, que é um dos magistrais conferencistas também deste país, eu gostaria tanto que Eládio viesse. Ele fez esse programa aqui no quarto programa, no terceiro ou quarto Espiritismo via Satélite. Fala em terceiro ou quarto Espiritismo via Satélite, no dia 5 de novembro, eu vou fazer o programa Espiritismo via Satélite número 200, viu, gente? 200 programas já. 200. Olha os cabelinhos como é que estão ficando, ó. 200 programas Espiritismo via Satélite, dia 5. Talvez de Aracaju. A gente está tentando o pessoal lá de Aracaju, vai ter um congresso, Congresso Espírita de Sergipe. Talvez a gente faça o programa de lá. E o Eládio Braga foi um dos participantes. Ele diz o seguinte: olha, quem anda dizendo que o Espiritismo se comunica com o morto, está falando uma bobagem sem tamanho. É verdade. Não comunica com morto nenhum. Morto é o corpo, morto não fala. O corpo está lá morto, já apodreceu, já desentregou. Nós falamos com vivos. Os espíritos estão mais vivos do que nunca. Então o Braga defende a tese de que está absolutamente correta a tese que não se pode falar com morto, porque morto é morto. Eu com ele. Está certo. Nós falamos com vivos. Os espíritos estão mais vivos do que nunca. Só não tem o corpo. Tem que ter o corpo. É preciso ter o corpo. De jeito nenhum. Né? A onda entre o controle remoto que você usa na sua mão e a televisão, não existe matéria nenhuma ali. Nem, não funciona, não existe. Não faz uma comunicação. É verdade. Então, gente, nós temos muita coisa para a gente conversar. E falar esse negócio de proibição de comunicação com os mortos. Gente, domingo que vem este programa vai ser uma bomba. Ele será transmitido a partir de Brasília, do Parlamundi da LBV, ao vivo. Sabe quem vai estar neste programa domingo? Simplesmente um dos pastores protestantes brasileiros mais conceituados no mundo. É o pastor Nemias Marien, da Igreja Presbiteriana do Rio de Janeiro. Um dos grandes homens desse país. Um dos grandes, decentes, honestos, coerentes, íntegros homens do cristianismo autêntico deste país. Pastor Nemias Marien, ele vai falar para vocês o que é cultura bíblica. Vocês vão ver. Porque tem muito pastor honesto, gente. Eu nunca usei este microfone, esta câmera, para falar contra religião nenhuma, muito, principalmente contra os protestantes. Só que eu sei diferenciar quais são os protestantes que merecem o título de evangélico e quais são os protestantes que merecem o título de fanáticos. Ó, visão estreita. Não tem a menor fundamentalistas, ideia, né? Nem do que iguais aos xiitas. A Bíblia. Seriam xiitas. Pastor Nemias Marien, peço aos amigos dos centros espíritas do Brasil, aqueles que de vez em quando providenciar um telão para botar no centro, porque nós teremos também o Patrick Drouot, da França. Este evento da LBV, eu queria que você daí de Brasília, o evento vai de quinta-feira até sábado, termina sábado à noite. Mas você que está me assistindo em Brasília pela TV Filme ou pela Parabólica, eu quero ver você lotando o auditório do Parlamundi, lá em Brasília. Atenção, amigos de Goiânia, amigos de Goiás aí pertinho, Morrinhos, Goiânia, meu amigo Ami Salomão de Goiânia, que está aí assistindo o programa, todo mundo domingo lotando o auditório do Parlamundi da LBV. Vamos estar lá com o nosso amigo José de Paiva Neto. Este evento é o primeiro Fórum Mundial Espírito Ciência. Como espíritas estarão lá Divaldo Franco, Hermínio Miranda e este amigo aqui de vocês, para a participação espírita. E estarão lá em Brasília também o Alexander Lazutskin, da Rússia. Esse, se não me engano, é aquele engenheiro mecânico pela Moscou como é? Instituto? Acho que é aquele que teve lá na estação, na Mir, mais de um ano no espaço. Amit Goswami, dos Estados Unidos. Edgar Mitchell, que é o quinto homem a pisar na Lua. Tem um monte de gente aqui, é do Inzevalos Flores Quiche, do Peru. Não conheço. Fernando Salazar Banhol, do México. E Patrick Drouot, e da França. Raul Jacó Albala, da Argentina. O Henri Sobel é uma personalidade também notável. Henri Sobel, né? Olha lá em cima.
aqui. Itali Henry, você conhece? É um judeu, é um rabino. Fantástico, né? Luta pelos direitos humanos. Tem uma posição muito coerente. É, beleza, está aí. É bom já falar sobre ele. E o César Soares do Reis, dos Reis, também do Rio de Janeiro, é outro espírita. Espírita será o César Reis, de Valdezan. Jorge Rizini. Jorge Rizini também, Hermínio Miranda. E será o Henri Sobel. Sônia Rinaldi. Henri Sobel, Sônia Rinaldi. Mônica Bonfiglio, tem mais de 1 milhão de livros vendidos aí. Francisco Augusto Catão. Ronaldo Rogério Freitas, o pastor Nemias Marien vai estar lá, esse homem extraordinário, Wilson Pickler, Valdir Rodrigues. Este evento, gente, será na LBV. Vamos, deixa eu vou dar o telefone. Eu botei o telefone da LBV aí? Apareceu. Já botou lá, né? Então vamos participar, vamos ligar para a LBV, fazer a sua inscrição desde hoje. Deixa eu dar aqui o telefone do que você pode ligar hoje, porque para garantir a tua vaga. Olha lá, 061, coloca aí, Eloína, 99862710. 99862710 é o telefone que atende hoje da LBV Brasília. Ou no 245-1070. Eu estarei chegando em Brasília na quinta-feira. Farei a palestra em Feira de Santana na quarta, na quinta, estarei indo lá para nós organizar. Vai ser um programa belíssimo. Prepare os telões, gente. Se você tiver algum compromisso, alguma praia, grave. Não deixa de gravar esse programa, que será simplesmente um espetáculo ao vivo, diretamente de Brasília. E de Ilhéus, aqui na Bahia, Zilda Soares manda um abraço para mim e para o Djalma. Alamar, Djalma é um grande ser humano e amigo autêntico. O referido é verdade e dou fé. Abraços e saudades, viu? Muito obrigado, Zilda. De Delmiro Gouveia, nas Alagoas, Jane Cleide. Parabenizar pelo belíssimo trabalho que realizam, pelos entrevistados, por Alamar, que é o pioneiro nessa tarefa. Muito obrigado. É da União Espírita Bezerra de Menezes, das Alagoas. Abraços fortes. E o Amir Salomão, de Goiânia, em Goiás, diz o seguinte: o sinal hoje aqui está ótimo. Amir, você está vendo aonde? Pela TV Filme, está passando direitinho aí em Goiânia. Eu quero saber. Inclusive os amigos de Belém do Pará. Um abraço ao Luiz Fernando Delgado, diretor da TV Filme, Mais TV. De Belém do Pará, Déa Melo, amigos muito queridos. Quero saber aí em Belém se o programa está chegando hoje bonitinho, hein? Ele diz o seguinte: o conflito árabe-israelense já tem 5 mil anos. Como podemos enxergar isso, Djalma, sob a ótica espírita? Arafat diz que Jesus é palestino, pois nasceu em Belém. O estado beligerante de Israel é mais um estado americano no exterior? A capital dos judeus não é Tel Aviv? Por que a capital palestina não é Belém, Djalma? O que você sabe sobre isso? Veja só, tem muita razão o companheiro quando ele fala nesse conflito que tem 5 mil anos. Na verdade, o conflito tem até mais de 5 mil anos. Aquela foi sempre uma região de pastores semitas que viviam brigando sempre entre si e que viviam também apanhando dos grandes estados. A grande realidade é que, historicamente, a Palestina nunca foi independente. Muito pelo contrário, ela sempre esteve submetida a outros povos. Eu não consigo entender como aquela era uma terra onde jorrava leite e mel, só na cabeça de algum maluco. Só para quem? Os hebreus estavam no deserto. O deserto era pior do que a Palestina. Eu vou te contar, porque é uma região que não tem lá essas grandezas, não. Diga-se de passagem que Juca Chaves, que é judeu, ele costuma fazer uma blague dizendo o seguinte: se os judeus são o povo eleito, então por que é que Deus deu uma terra para eles que não tem uma gota de petróleo e deu aos árabes todo o petróleo, todos os árabes nadando em petróleo, dentro de Israel, da Palestina mesmo, não tem uma gota de petróleo. Agora, historicamente, o que é que nós temos que falar? Duas coisas. Eles viveram lá, na Palestina, até mais ou menos 170... quando eles foram definitivamente expulsos pelos romanos, os judeus viveram. Depois, os árabes tomaram conta. Criaram-se várias nações árabes, várias tribos árabes ali. Teve o domínio depois de Maomé. E, finalmente, os palestinos se estabeleceram. Eles, os judeus, não eram donos da região. Os palestinos já eram os donos da região. E ninguém me venha falar numa perspectiva histórica, porque eles já foram donos, porque assim todo mundo tem que sair daqui e dar para os índios. Porque nós também não somos donos dessa terra. Os americanos têm que sair, todo mundo que está lá, e dar para os índios.
se nós formos falar dentro dessa perspectiva histórica. Na realidade, até 1948, quem mandavam lá, quem vivia naquela região, eram os palestinos. Os ingleses tinham estabelecido um protetorado ali, e foram os ingleses os grandes culpados do que aconteceu, porque eles deveriam já ter, por antecipação, tomado medidas para preservar direitos que ali estiveram. Os israelenses que chegaram assaltaram os palestinos, tomaram as terras deles. Os árabes, por sua vez, apoiando os palestinos, tentaram expulsar os israelitas. Foi uma luta sangrenta. E aquele pessoal fica ali lutando por um pedacinho de terra, um milímetro para lá, um milímetro para cá, e por causa da água especificamente. Em termos espíritas, o que é que nós vemos? São dois povos que já cultivam ódio, talvez, anterior à própria existência da terra. Provavelmente eles vieram para cá, encarnaram aqui, já se odiavam antes e continuaram se odiando e não conseguiram ainda estabelecer um clima de amor. É claro que por detrás disso existe o jogo das grandes potências. De um lado os Estados Unidos, de outro lado a Rússia, de outro lado também a França, que tem interesses na região. E esses interesses muitas vezes conflitam. E como os árabes são donos do petróleo, e ao mesmo tempo é preciso manter Israel ali, porque os Estados Unidos são comandados pelos judeus, então há um conflito muito grande. De um lado, o Al Gore, que é descendente de judeu, e não pode ficar contra, nem o Bill Clinton ficar contra os judeus, mesmo sabendo que eles estão errados nesse caso último, porque eles provocaram essa reação dos palestinos. Foi a direita israelense, o Likud, que quer matar todos os palestinos, porque eles querem cumprir a ordem de Deus. Matar, como Deus não mandou no Antigo Testamento, que quando entrassem na Terra Prometida, matassem todos, homem, mulher, crianças e velhos. Vejam que absurdo. Isso não seria um Deus, seria um diabo que mandasse fazer uma coisa indiscriminada dessa. Mas esse Likud quer estabelecer isso, quer matar todo mundo, quer liquidar todo mundo. Se eles pudessem, lançavam uma bomba de neutro para matar todos os palestinos, para ficarem com as terras, porque foi Deus quem deu essa terra, como se Deus estivesse dando coisa nenhuma a ninguém. Agora, nós temos é que orar por eles. É claro que nós temos que ter a perspectiva histórica, sentir com quem está a realidade ou não. Nesse momento, todos os dois estão errados, porque a matança está generalizada. Todos os dois são assassinos, todos os dois são torturadores, tanto os palestinos quanto os israelenses são torturadores. O próprio Supremo Tribunal israelense favoreceu a tortura, deu licença para se torturar. Veja que absurdo, exercer uma pressão mais forte. Imagine, dizer para militar exercer pressão mais forte, pelo amor de Deus, onde é que isso vai acabar? Dizer para um serviço de informação para exercer pressão mais forte sobre o interrogado? Vai terminar na morte do povo do interrogado. Nós temos é que orar por eles. Temos que nos manifestar em favor da paz. Mais do que nunca, é preciso viver e lutar pela paz. Vamos orar e vamos tomar uma posição franca, que é de condenar as atitudes terroristas, tanto de israelenses quanto dos palestinos, porque no momento todos dois são assassinos e terroristas. O que é uma vergonha, o que é uma contradição para qualquer um que se diz cristão, ou mesmo não cristão, mas fala tanto em Deus. Nosso amigo Jerofel, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, uma das maiores culturas também espírita deste país. Um escritor, Djalma, insinua que Lutero é a reencarnação de Paulo de Tarso. Gostaria que você comentasse sobre isso e manda abraço para nós. Naturalmente, o escritor em pauta é Hermínio Miranda. Eu respeito muito o pensamento de Hermínio, e ele deve ter alguma informação que eu não tenho, mas discordo frontalmente dele. Discordo pelo seguinte: quando nós lemos sobre a vida de Paulo, verificamos que ele sai da existência numa posição bastante elevada. Ele sai numa certeza tão grande que ele é um espírito que faz a seguinte afirmação: sede seguidores meus como eu sou de Cristo. Ora, quem tem uma autoconsciência desse tipo não podia voltar mais tarde, como vê Lutero, cheio de dúvida, cheio de incerteza. Na verdade, Lutero morreu sem saber se tinha feito certo ou errado. Nesse caso, eu vejo, primeiro, de um lado, Paulo. De outro lado, Lutero. Seria uma inversão. Paulo teria evoluído para poder encarnar como Lutero. Olha, quando existe reencarnação e a pessoa conquista alguma coisa, nunca mais perde. Eu costumo brincar e dizer para as pessoas: se alguém adquire a liderança, se torna um patrimônio seu a liderança, ele será líder, seja como for que ele reencarne.
Se ele reencarnar como, digamos, um trabalhador braçal, ele será cabo de turma. Ele será um líder natural, porque aquilo é patrimônio dele. Imagine o seguinte, Paulo tinha adquirido uma fé inabalável, tinha adquirido uma certeza de que ele estava com Jesus, ele estava de tal forma imbuído dos seus ensinamentos, que ele vivia da mesma forma que Jesus vivia. Os ensinos eram uma vivência dele constante. Como é que ele vai renascer, mesmo que 1600 anos depois, ele vai renascer como alguém que está cheio de dúvida, de problema, de dificuldade, que não sabe o que faz, vai e não volta? O que é isso? Eu não concordo com esta visão, o que não significa nenhum desapreço para com o Hermínio Miranda, que para mim é uma das mentalidades mais lúcidas e mais cultas desse país. Eu adoro o Hermínio também, grande amigo. De Santos em São Paulo, dessa bela Santos, é o Márcio Alonso. Essa pergunta que o Márcio faz, vários outros telespectadores também fazem. Olha lá. Por que Allan Kardec e o Espiritismo não falam de Maria, a mãe de Jesus? É muito simples, porque eu não vejo por que falar da mãe dele, não. Aliás, se você for para o próprio Evangelho, se você tira dois livros, Evangelho de Mateus, Evangelho de Lucas, eu peço assim, por que é que no Novo Testamento não se fala da mãe de Jesus? Tire Mateus e Lucas. Ninguém mais fala da mãe de Jesus. Nos Atos Apóstolos não se fala da mãe dele. Nas Epístolas de Paulo não se fala da mãe dele. Nas Epístolas Universais não se fala da mãe dele. No Apocalipse não se fala da mãe dele. E por que é que nós tínhamos que falar da mãe dele? O importante é ele, não a mãe dele. A mãe dele não fez, a que eu saiba, nada. Qual foi a doutrina que ela ensinou? Somente porque foi mãe dele? Mas ela não foi só mãe dele. Foi mãe de Josete, foi mãe de Tiago, foi mãe de mais de várias outras pessoas. Por que que a gente tem que estar preso à mãe dele? Porque isso, eu, por exemplo, Alamar é o meu amigo. Eu falo sempre de Alamar, mas não falo da mãe de Alamar. Deve ter sido uma pessoa extraordinária, uma pessoa notável. Então, para se falar bem de Alamar, tem que se falar da mãe dele também. É só obrigado por quê? Allan Kardec não fala de Maria porque ele não tem por que falar. O que foi que ela fez de extraordinário? Pariu Jesus, mas não pariu só Jesus, pariu vários outros filhos. Então, não tem por quê. Não existe nada que a coloque em posição especial. Agora, se alguém quiser ser devoto, é outra história. Maria foi elevada à posição que ela tem hoje porque houve um sincretismo dos ensinos de Jesus, e isso graças a Paulo, quando criou o cristianismo, um sincretismo com o politeísmo. Os politeístas que chegavam precisavam recompor o panteão que eles perderam. Vejam só, eles vinham para aquele movimento novo cheios de uma educação. Qual era a educação? Era uma educação politeísta. Eles tinham vários deuses. Era uma riqueza de Deus. Era Deus de todo tipo e qualidade. Depois pega uma religião que só tem um. Eles precisavam de mais deuses. Por isso eles criaram a Santíssima Trindade. Pegaram Deus e inconscientemente dividiram em três. Mas precisavam de uma deusa, porque todo politeísta tinha sempre um Deus supremo e uma deusa, que era a contraparte feminina de Deus. Como eles não tinham, precisavam ter. Pegaram Maria e transformaram numa deusa. Agora, historicamente, até teologicamente, ela não tem a importância que lhe dão. Se quiserem ser devotos, é um problema particular. Não sei quanta devoção que tenha, que Bezerra teve, que não sei o que, mas é problema deles, particular. Nós não temos esse compromisso com ela. Nós temos compromisso com Jesus. Nós temos compromisso com o ensino dele. Agora, se alguém me disser o que foi que Maria ensinou, aí tudo bem. Nós vamos comparar o ensino dela e o ensino de Jesus. Mas como não existe ensino dela, ela não tem por que ser colocada em posição de destaque. Por isso, Allan Kardec não perdeu tempo com ela. Olha, gente, com a colocação de Djalma, não quer dizer que nós, espíritas, não admiremos Maria, não gostemos, não amemos a Maria. Afinal de contas, um espírito escolhido por Deus para ser a mãe de Jesus não seria qualquer um, não é verdade? É verdade. Não quer dizer que, como alguns segmentos religiosos que portam com verdadeiro desrespeito e ódio. Não, aí não. Porque não suportam a Igreja Católica, que tem esse Exatamente. Amor todo especial por Maria, e ficam agredindo aí, Maria, e protestando. Seria a mesma coisa que eu agredi sua mãe. É verdade. Por que eu tenho que agredir? Não tenho que agredir sua mãe, muito pelo contrário. Eu tenho que ter todo o respeito. Maria, como eu disse, pode ser ter uma devoção particular. Aí é uma outra história.
é um espírito superior? Acredito que seja, sim. Ou pelo menos é um espírito bom, se não fosse dessa superioridade toda. Não é? Tanto assim como você disse, Jesus escolheu para a mãe dele. Foi o veículo para ele vir ao mundo, para ele poder encarnar, quer dizer, entrar na carne, vestir um corpo de carne. Agora, que não possui destaque especial, não possui. Nem Jesus lhe deu destaque especial. Nem Jesus. E pelo contrário, ela não tinha nenhuma noção da própria trabalho de Jesus. Porque no Evangelho de João, que colocam ela pedindo para fazer a multiplicação, transformar água em vinho, nesse mesmo Evangelho vai colocar que ela e os filhos achavam que ele tinha pedido juízo. Então... Aqui de Ouro Fino, Minas Gerais, o Neto Bueno faz uma pergunta que muita gente está fazendo também no programa. E que eu também faço. Olha lá. Por que não há escritos da adolescência e juventude de Jesus? E também perguntam, por que os evangelhos de Maria, de Tomé, de Madalena, que conviveram com Jesus, não são reconhecidos? Olha, os evangelhos apócrifos, com exceção do evangelho de Tomé, pode jogar tudo fora. Pode jogar tudo fora. Eu vou contar para vocês uma passagem de um deles, somente, sobre o nascimento de Jesus. Queria explicar, primeiro, explicar não, provar que Maria foi virgem antes, durante e depois do parto. Vejam bem, vem José e Maria, vem para Belém. E ela mesma, inclusive, ela mesma? É. Quis dizer isso? Não. Ela se diz virgem no evangelho dela? Que nada, não diz nada disso não. Mas então, veja só, eles teriam vindo para Belém, foram para uma gruta e ele saiu para procurar duas parteiras, José, para poder ter duas testemunhas. Vejam a malícia de quem escreveu. Então pegou duas parteiras, mas uma não estava na hora. Aí veio uma parteira só. Quando eles vão chegando perto da gruta, aí a vida começou a correr em slow motion. Começou a correr em slow motion. Ou seja, tudo devagar, bem lentamente, lá vai lentamente. Todo mundo, os animais, plantas, tudo voltado para o céu. Quando eles chegaram, a gruta estava cheia de luz. Aqui está lá escrito isso. Quando a luz escureceu, que eles entraram, não é? Quando a luz escureceu, que eles entraram na gruta, o que é que acontece? Lá a criança já estava nascida. Não tinha problema de umbigo, não tinha nada. Aí a parteira ficou admirada. Nisso chega a outra parteira, porque tinha que ter sempre duas parteiras para fazer um parto. Chega a outra parteira. Aí quando a outra explica, disse assim, olha, o menino nasceu milagrosamente. Ela disse, não acredito, tem que ver. Aí vai fazer um exame de toque. Quando foi fazer o exame de toque, a mão pegou fogo, o braço pegou fogo. Aí ficou seco. Ela começou a gritar. Aí apareceu um anjo. E o anjo disse, você pode ficar boa. Pega o menino e bota no braço. Aí ela bota o menino no braço, aí fica boa na mesma hora. É a história, é conto da carochinha. Os evangelhos apócrifos podem ter algum valor histórico para estudiosos. Mas, na verdade, não prestam para nada. Se você já leu, sabe, não, nunca Madalena escreveu coisíssima nenhuma. Existe um tal de Evangelho de Pilatos. Pilatos, ninguém sabe nem como morreu. E nunca se foi cristão. Nunca seria cristão. Então, Evangelho de Pilatos, Evangelho de Nicodemos, cada um pior do que o outro. Tem a elucubração da cabeça daqueles que imaginavam o quê? Aliás, como acontece com certos escritos espíritas também, em que o indivíduo começa a imaginar que, e aí escreve os livros, aparecem as patricinhas da vida, e esses caras que não acrescentam nada, pelo contrário, só fazem atrapalhar dentro do movimento espírita. Na verdade, são apócrifos. Naquele tempo, apócrifo não era falso. Apócrifo significava oculto. Eram ensinamentos ocultos. Depois ficou como sinônimo de falsidade. E graças a Deus, não se conservou muito isso não, porque não se perdeu nada. Com exceção do Evangelho de Tomé, que traz ensino somente de Jesus, os outros são ficção da pior espécie que existe. E quanto, me perdoe, a adolescência de Jesus, mais uma coisa, você vai encontrar nos Evangelhos apócrifos. Jesus, quando era criança, era um monstrinho, Alamar. Tá? Era o quê? Um monstrinho. Porque quando, num deles assim, ele criança, um dia um coleguinha vem e dá um trompaço nele. Ele se aborrece e seca o menino na hora. Jesus fez secou isso? Na hora. Não, peraí, secou. Tá lá. Eu lhe mostro os Evangelhos apócrifos. Secou. Mas ainda, teve uma vez quase que José morre.
que Jesus foi reclamar com ele, que ele tinha posto todo mundo cego. Ah, meu irmão, quase por pouco, porque José puxou a orelha dele, por pouco não morre. Por pouco não morre, era um monstro. Então o evangelho... dos evangelhos... Jesus apócrifo, não presta para nada, não. Fora o é perda de tempo. Existe muita elucubração quanto à adolescência de Jesus. Por que é que não se fala? Porque não tinha o que falar. Não havia o que falar. Ele não fez nada demais. Ele ficou o tempo todo em Nazaré, que era uma cidade que tinha no máximo 80 pessoas. E ele nunca se destacou. Tanto assim que quando ele saiu e se tornou discípulo de João, o que mergulha, João Batista, quando ele retorna, o pessoal pergunta: esse aí não é o filho de Maria? Não estão entre nós os seus irmãos, e dizem o nome dos irmãos, e suas irmãs? De onde lhe veio tanta sabedoria? Quer dizer, os conterrâneos ficaram admirados, porque ele voltou sabido demais. Nunca ele tinha chamado a atenção. Por isso não tinha nada demais, não tinha o que falar. Seria perder tempo escrever a respeito do nada, se ele não fez nada extraordinário. O que é importante na vida dele é do período em que ele começa, até com João, até o momento da cruz e daí para frente. Esse é o momento importante. E foi isso que preocupou aqueles que escreveram sobre o assunto. Obrigado, Padre Danilo, Padre Tarcísio, Padre Miguel. Está aí o homem que vocês gostam, hein? Bom, gente, é tanta pergunta que tem aqui, rapaz. Fica de chama. Jesus teve irmãos? Vários. Fala sobre teve uns quatro ou cinco. Tiago, por exemplo, que tomou a frente da casa do caminho, era irmão carnal dele. Ele tinha irmão e tinha irmãs. Agora, São Jerônimo e outros que queriam manter a virgindade perpétua de Maria, é que inventaram histórias, inventaram. É invenção. Pura invenção. Que eram primos. Se for assim, todo primo que apareça é primo. Então não é irmão, todo irmão que apareça não é primo. Caim não era irmão de Abel, era primo de Abel. É conversa fiada, rapaz. É apenas, sabe o que é? É o problema do dogma. Tem que ser assim. Aí as pessoas ficam fazendo piruetas mentais para comprovar aquilo. É conversa fiada. Tudo que dizem a respeito de primo e etc. é mentira. É mentira, é invenção. Tanto que dentro da própria igreja, dois correntes diferentes tentam explicar as coisas. Uns dizem, que era um filho de José de um primeiro casamento. Inventaram, porque não tem, só na cabeça deles aparece o primeiro casamento. E segundo, que não eram irmãos, eram primos. Finalmente, era um filho de José ou era um primo? O que é? Nem eles sabem, porque é invenção. E ninguém sabe de onde vem a invenção. Os evangelhos são claros, falam em irmãos de Jesus e irmãs de Jesus. Logo, Maria não foi virgem perpetuamente. Aliás, diga-se de passagem, o evangelho de Mateus, que eu traduzi do grego, logo no seu primeiro capítulo, quando ele no final fala que José a recebe como esposa, depois que o anjo aparece, dizendo que ela estava grávida por causa do Espírito Santo, aquela história toda, ele a recebe e não a conhece, quer dizer, não tem relações sexuais com ela, até que está lá. A tradução é essa. E eu explico na minha tradução por que é isso. Tá? Até que ela deu luz ao menino, quer dizer, daí para frente, os dois viveram com marido e mulher normalmente, e ela teve seus filhos de forma natural. Então vem cá, ter relações sexuais é um crime. Na cabeça... A mulher ter uma relação sexual, a mulher não ser virgem, isso, a mulher ter que ser virgem, isso dignifica a mulher. Não, mas na cabeça de muita gente que é doente mental, sexualmente, inclusive alguns espíritas, é. Veja só, no movimento espírita tem gente que anda dizendo para aí que 3 dias antes de uma reunião mediúnica você não pode ter relação sexual. Mas eu digo, claro, não pode ter com a mulher dos outros, claro. Mas com a sua própria esposa. Ou com o marido das outras. Com o marido das outras. Mas vem cá. Com a sua própria esposa? Não, porque desequilibra. Peraí. É amor que existe? Se é amor, não desequilibra. O chakra genésico é desequilibrado. Como? Se é uma troca afetiva de amor. Perde energia. Mas como perde energia se é troca? A Kardec deve virar no túmulo. Isso é maluquice. Isso não existe. Quem diz isso é doente mental. Tinha que estar fazendo terapia. São pessoas que têm problemas graves nessa área. São infelizes no matrimônio porque não tem nem relações com a mulher. Pode procurar saber. Ou impotente mesmo. Ou impotente, eles têm problema nessa área. Isso não existe. O sexo foi criado por Deus. O sexo é uma coisa normal.
Não é também uma coisa sublime. Eu, às vezes, leio em determinados escritos espíritas que diz assim, é a sublime função do cérebro, tem sublimidade nenhuma. É tão sublime quanto o estômago, quanto o intestino, quanto qualquer órgão do corpo humano. Não tem sublimidade nenhuma. O sexo, enquanto glândula, é uma glândula excretora que serve para proporcionar a perpetuação da espécie. Não tem sacralidade. Se é assim, a gente tem que falar da sagrada função do estômago, da sagrada função dos rins, da sagrada função do ânus, dos intestinos, ora bolas. Tudo nós é sagrado. Porque somente o sexo, quem fala nisso, já está com problema mental. Deveria fazer um trabalho freudiano. Procurar um terapeuta freudiano para fazer. Eu digo nem junguiano, não procure junguiano, procure logo freudiano. Porque o problema é sexual. Tem que ser trabalhado. Olha, enquanto nós estivermos nessa mania, que é uma mania que nós herdamos do catolicismo, nós vamos estar muito mal. É preciso que... Aliás, nós... de um catolicismo atrasado. Porque verdade. O catolicismo atual está revendo muita coisa aí. Mais uma vez, eu quero parabenizar... É o medieval. É um catolicismo atrasado. É o catolicismo medieval, quer dizer, pior ainda. Nós não estamos nem na vanguarda da igreja. Veja só. Então vamos acabar com esse negócio. Sexo não tem nem sublimidade, nem uma coisa porca. Agora, porco é quem faz o sexo com porcaria. Aí é outra história. E é também quem fica condenando o uso do sexo, e o que é pior, criando dogmas dentro da doutrina que não tem. Eu só quero que, nesse sentido que eu estava falando das reuniões mediúnicas, que vamos para as obras básicas, me mostrem lá que isso está errado. Me mostrem lá. Não me venham dizendo, o espírito tal diz que para mim não está perdendo tempo. Eu não sou guiado por espírito A, B ou C. A codificação é um trabalho coletivo de vários espíritos. Um espírito por um médium não serve de nada, seja ele quem for, tem o nome que tiver. Porque não tiria para Kardec também. Vamos para as obras da codificação. Me mostrem lá. Se mostrarem, eu curvo a cabeça. Mas se não mostrarem, não curvo. E Djalma está correto. O espiritismo não ensina ninguém a ser escravo de espírito nenhum, por mais nobre que seja o seu nome. Espiritismo não é doutrina de acéfalos, não é doutrina de irracionais, é doutrina de quem pensa, de quem raciocina. É por isso que eu sempre digo no programa, uma doutrina que não obriga ninguém a nada, não proíbe ninguém a nada, e muito menos admite certas frescuras que tem por aí. É como ele falou, ah, você não pode manter relações sexuais. Agora imagina alguém na mesa mediúnica morrendo de vontade de furunfar. Eu vou usar uma expressão bem popular, como está usando. Aí a pessoa fica numa perturbação mental, doida para chegar em casa. E não é muito pior, gente. Se o trabalho mediúnico é um trabalho de concentração... Olha, Mar, tem umas posições interessantes nesse aspecto. As pessoas estão criando em torno disso coisas que Kardec nunca imaginou. São superstições. Superstições que são graves. Você observe até onde chega a falta de raciocínio. Eu já tenho estado em vários centros espíritas pelo Brasil afora e aparece um dístico nas paredes. O silêncio é uma prece. Que bobagem, né? Nunca foi. Silêncio nunca foi prece. Silêncio é simplesmente ausência de som, ausência de ruído. Agora, vocês imaginem, numa cadeia, quando todo mundo está calado, é uma prece? Então, bandidos, quando estão calados, meditando no crime que vão fazer, estão orando? O silêncio é uma prece? Nunca foi. Agora, as pessoas escrevem isso, botam no centro e não param para pensar que estão escrevendo uma bobagem de grande tamanho. Silêncio não é uma prece. Agora sim, podem escrever assim, façam silêncio e orem. Tudo bem, aí é outra história. Porque você pode estar em silêncio e orando, mas você pode estar em silêncio e muita gente pode estar em silêncio pensando, como você disse, em furunfar. Pensando, ou como diria a linguagem bíblica antiga, em fornicar. Fornicar, né, conforme a Bíblia. Então vamos usar a palavra de Deus, fornicar. Então fornicar está certo, porque está na Bíblia. Heloína, tem muita gente pedindo para colocar o e-mail do Djalma Argolo aí no vídeo. Muita gente querendo botar o e-mail. Pois não. Acho que eu anotei aí. Tem um lugar aí que eu botei no gerador de caracteres antes. Mas de qualquer maneira eu posso dar. É dma2000@uol.com.br. DMA
É, abreviatura, tá aí. Desde já uma moto argola. Por que esse 2000? Que dia? Ah, porque deve ter algum outro DMA. É uma coisa, é, não, botei 2000, porque eu tentei fazer DMA, não deu. Eu digo, tem que fazer uma diferenciação, botei 2000 anos. DMA 2000, @uol.com.br. Talvez falando eu mude para 2001. Mande um e-mail para o Djalma. E se você quiser também, tem Djalma Argolo, tudo junto, né? Argolo com dois L's, UOL também, @uol.com.br. Ele responde todos os e-mails, pode mandar, que ele responde. Vai estar em Poços de Caldas, hein? Para o grande evento que vai acontecer lá, 25, 26 e 27, agora deste 28. Mês, dia 28, né? Vamos lá, hein? Agora em outubro, vou estar lá para comer meu queijo. Sônia, prepara aquele queijo gostoso. Queijo e eu quero tutu mineira. Pois, olha, só disse a pensa, como é gostoso. Eu quero tutu a mineira, eu adoro tutu a mineira, eu comida também, mineira. Você sabe disso, Sônia. Vamos lá para lá para o Araújo. Cadê nosso amigo de Piracicaba? Nós vamos estar onde é Piracicaba? Araraquara. Lá de Araraquara, o Maurício. Araraquara, terra do meu amigo Ariovaldo César Júnior. É difícil, Djalma, elaborarmos a pergunta sem tirar os ouvidos da televisão, pois não queremos perder nada do que você está falando. Como se explica aquele negócio da igreja que foi edificada sobre Pedro? Pedro, tu és pedra e sobre ti edificarei a minha igreja. Aí, por aí, a gente já vê que Jesus, em certas horas, era um grande gozador. Porque, veja só, Pedro nunca foi pedra coisa nenhuma. Muito pelo contrário. É um caráter extraordinário. Eu adoro a figura de Simão Pedro. E adoro por quê? Porque ele é a pessoa mais instável do mundo. Vejam que Jesus tinha elogiado ele no momento, e segundo alguns, dito isso: Pedro, tu és pedra, sobre ti edificaria minha igreja, porque ele tinha dito: tu és o Filho, o Cristo do Deus vivo. Mas poucas horas depois, ele está falando que vai ser morto, preso e morto em Jerusalém. Pedro chama ele do lado, mas eu não digo uma coisa dessa, porque isso não vai acontecer. E ele chama Pedro de Satanás. Vai para trás de mim, Satanás. Porque gosta das coisas dos homens. Peraí, o que é que vale? A pedra ou Satanás? Então, na verdade, não é sobre Pedro que Jesus está erguendo a comunidade dele. Que não é eclesia, quer dizer comunidade. Então, a comunidade de Jesus não está erguida sobre Pedro, porque se estivesse, já tinha ruído há muito tempo. Porque Pedro era a pessoa mais instável. Basta dizer que Jesus teve que, no final, ele dizendo que ia defender Jesus e estar com ele até o fim, Jesus disse assim: ah, é? Pois está certo. Essa noite mesmo, antes que o galo cante, três vezes você vai me negar. E ele negou Jesus três vezes. Aliás, eu estava num centro espírita, me permita fazer uma piada. Aqueles que forem muito sérios, esses podem sair da frente da televisão agora, porque eu vou contar uma piada com Jesus. Que é coisa do Satanás. Que é coisa de Satanás. Estou falando com Jesus. Diz que, você sabe por que, Alamar? Pedro negou Jesus três vezes. Eu não. Ah, rapaz. Pelo que eu sei, é porque é inseguro. Não, o camarada chegou, me disse numa piada, isso é uma piada, naturalmente, que foi com raiva porque tinha curado a sogra. Ah, negócio de curar a sogra, é? Mas voltando, deixando a piada do lado, Simão Pedro não podia ser base para nenhuma comunidade. O que foi a confissão dele, que ele, Jesus, era o filho do Deus vivo, quer dizer, era um espírito puro, um espírito superior. Jesus é que é realmente a pedra sobre a qual a comunidade é erguida. E ele, Jesus, é falado na confissão de Pedro. Não Pedro. Porque se fosse, veja só, Pedro inclusive conta uma tradição, eu não sei se é real ou não, que quando houve a perseguição de Nero aos cristãos em Roma, o pessoal chegou para Pedro e disse: ah, Pedro, você deve fugir, porque assim quem é que vai falar de Jesus? E Pedro, com medo, resolveu dar no pé. Então ele ia saindo de Roma, e isso deu margem para um grande romance do cardeal Stuyven, Covades, ele ia saindo, para descansar, e vê Jesus, tem uma visão de Jesus vindo em direção a Roma, arrastando a cruz. E ele pergunta: Covades, Domine, aonde vai, Senhor? E Jesus disse: eu vou a Roma para morrer pelos meus irmãos que tu abandonas. Quer dizer, até no final da existência, ele foi um indivíduo medroso. Foi um indivíduo que não tinha coragem de enfrentar isso. Diz a tradição, não sei se é real. Aí é que ele tomou coragem, voltou e terminou morrendo, segundo a tradição, de cabeça para baixo. Não tem nada histórico a respeito. Aliás, somente um apóstolo a gente sabe como morreu,
Tiago, irmão de João, que foi decapitado por Herodes Agripa. Mandado decapitar por Herodes Agripa. Fora isso, não sabemos mais ninguém como morreu, nem onde morreu. É uma das grandes lacunas da história, inclusive. Tem gente que está gostando do nosso programa. Está uma beleza, meu amigo. Olha aqui de Cáceres, em Mato Grosso. É o Jorge. Parabeniza a todos pelo programa. João Maria de Jacarezinho, no Paraná. Parabeniza o excelente programa de hoje. Valeu, obrigado, obrigado. E de São José do Rio Preto, em São Paulo, é a Rita. Estou assistindo o programa pela primeira vez. Está adorando. Olha, é todo domingo, de 10 ao meio-dia, aqui de Salvador, na Bahia, ao vivo para todo o Brasil. Só que domingo que vem vai ser de Brasília, ao vivo, diretamente do Parlamundi, lá na LBV. Você não deve perder. Sabe quem vai estar lá? O pastor Neemias Marien, da Igreja Presbiteriana do Brasil. Não é um pastorzinho qualquer. Quando eu uso essa expressão, pastorzinho qualquer, não estou falando com brincadeira, com deboche, não. Porque no Brasil e no mundo hoje, existem muitos pastorzinhos qualquer. Porque qualquer um pode fundar uma religião. Bota uma Bíblia embaixo do braço, você é um jogador de futebol, resolve querer fazer uma igreja sua e funda mesmo. Sem estudo teológico, sem nada. Ele prega aquilo que eu posso chamar a palavra de Deus à moda da casa. Já o Neemias Marien é uma cultura bíblica reconhecida no mundo inteiro. Com curso de teologia na Inglaterra, nos Estados Unidos, é um homem respeitadíssimo. Poucos conhecem Bíblia como ele. No programa do Jota Silvestre, o Show é o Limite, este homem, não era fácil chegar aquele programa até o final, chegou até o final, dando um verdadeiro show sobre a Bíblia. Ele é fantástico, extraordinário, não deixe de assistir esse programa. Botem parabólica, quem não tem, fale para os seus vizinhos, coloquem telões nos centros espíritas. Vamos ver que espetáculo, domingo que vem, a partir de Brasília, ao vivo. Meu amigo, irmão da TV Filme, dá um jeito aí, vê se em Belém sai o programa, porque semana passada não passou lá em Belém, tem algum probleminha técnico lá. Hoje, não sei se está passando, meus amigos de Belém, liguem para cá que eu quero saber. Fala aí, Belém, meu abraço para o meu amigo comendador Marcos dos Reis, que gosta muito de você. Ah, também, viu? Dono daquele hotel bonito. É o Hotel Equatorial, mais belo hotel do norte do Brasil, tá? De Araraquara, Cristina e Ariovaldo, do Centro Espírita. Ah, meus grandes amigos. Passa Nufo. Estamos assistindo o programa perfeitamente, com uma belíssima imagem hoje aqui em Araraquara, pelo canal 61 da TV a cabo Horizon. Nós conversamos sobre isso em Campinas, lembra-se? Também recebemos nosso primeiro número da revista, essa que você acabou de mostrar, está, como sempre, ótima. Abraço a você, o querido Djalma, que estará aqui em Araraquara em abril de 2001. Quem sabe você também. Ah, quero em Araraquara. Não fui em Araraquara ainda. Eu aproveito o momento. Quero abraçar também a Ariovaldo e a Cristina, que são duas pessoas excelentes, dois trabalhadores notáveis da doutrina espírita. Olha, existe muita gente boa nesse movimento espírita, viu? E quando a gente viaja, a gente vai conhecendo. Você os conhece e sabe como eles são. Ali em Araraquara, eles têm sido verdadeiros apóstolos do bem. Eu amo os dois, muito. Aliás, você tem andado muito no estado de São Paulo. Pessoal, tem, realmente. Tinha até uma adoração ando especial muito por você, né, Diego? É verdade. Ah, fala nisso, o pessoal do Centro Espírita Perseverança de São Paulo quer que você vá lá, viu? Lá na Dona Guiomar. Medrado botou 7 mil pessoas lá no... Bom, eu não sou nenhum medrado mais. Não, mas vai. Lá é o normal, é o default. O default do Centro Espírita Perseverança é 6 mil pessoas na plateia. Quando a gente faz plateia, eu já... Se é default, plateia, tudo bem. Palestra lá, você vai ver. Que loucura. E quando você chegar lá, o pessoal vai ficar com gosto de quero mais. O que é o pessoal para entrar em contato? Eu canso de ir a São Paulo, mas eu primeiro, porque eu não me ofereço para ir falar em lugar nenhum. É verdade. Tá? Eu não me ofereço. Se quiserem me ouvir, tudo bem. Porque já imaginou que eu acho ridículo. Tem gente que fica ligando, não, olha, arranja aí um centro para eu falar. Eu não faço isso, não. Tenha santa paciência. Bom, vamos lá. A Seda, um fax aqui. Carlos Alamay de Djalma, parabéns por mais este programa. Vocês dois juntos é até covardia. Eu não consigo nem piscar de medo de perder alguma coisa. Um abraço, continue assim. Cadê? Geraldo Cândido Monteiro, Rua Santa Rita de Castro, em Parque Urupês, Varginha, Minas Gerais. Muito obrigado, Geraldo, por este carinho, por essa atenção. Minas Gerais, a terra também do meu amigo Robson Pinheiro Santos. É do Robson. Médio extraordinário, né? Leonardo. Eu quero aproveitar o momento e mandar um abraço para eles. Eles fizeram um trabalho muito bonito no Entremédios. Entremédios, que beleza. Nós estivemos lá também, né? Pô, evento Mariano, que vem tem de novo Entremédios, hein? Mais uma vez, a nossa revista Visão Espírita, em todas as bancas de revista do Brasil, tem que estar em todas as bancas. Repito, se não tiver, é boicote. Conto com você, meu amigo.
colabore, pesquise, vê por que que não está. Denunciemos, vamos ligar para a DINAP. Tem o telefone da DINAP na própria revista, da distribuidora, da editora Abril. Distribuição para as bancas de revista. Tem aqui nos créditos, liga para a DINAP. Ô, DINAP, a revista Visão Espírita não está chegando na banca tal. O jornaleiro disse que ele quer receber, mas não estão mandando para ele. Porque a DINAP, da editora Abril, é muito séria, é decente e não vai admitir boicote. Com certeza absoluta. E quando eu falo que eu estou dando uma cacetada aqui na revista Veja, não é bem na revista Veja, porque já tive contato, aquilo, aquela bobagem que falaram contra o espiritismo, não reflete a opinião da revista Veja. Foi uma bobagem escrita por alguns jornalistas, com segundas intenções, porque imagina controlar uma revista daquele tamanho, que tira 1.200.000 exemplares por semana. Não é brincadeira, é uma das maiores revistas do mundo. Não há redação, editoria que consiga. Às vezes a coisa sai mesmo, é coisa que sai da cabeça do repórter, não reflete. Eu estou aqui defendendo a editora Abril, porque ela é séria, tem um compromisso histórico com este país. E eu já recebi um telefone muito carinhoso da Veja, dizendo que leram a matéria, não ficaram chateados, entenderam, prometeram fazer uma reportagem sobre o espiritismo, uma coisa mais coerente. Nós não queremos que a Veja e revista nenhuma fique fazendo propaganda. O espiritismo não precisa de propaganda, de puxa-saquismo, de bajulação. Mas digam a verdade, só o que ele é. Nada de achismo, de palhaçadas religiosas de algum imbecil que tem por aí, não, tá? De Balneário de Camboriú, Santa Catarina, Dera Sandra. Através da psicografia de Dona Ivone Pereira, no livro Memórias de um Suicida, que fala da grande colônia espiritual regida por Maria de Nazaré, logo fica claro a grande importância que Cristo dá a esse espírito de Maria. O que Djalma diz sobre isso? Naturalmente, ele pode dar agora, porque dentro do Evangelho não encontramos essa importância toda. E é claro que Maria deve ser um espírito superior. E sendo um espírito superior, pode comandar uma colônia, duas colônias, três colônias. É um problema pessoal. Veja bem, eu não tenho nada contra ela, Maria. A pergunta que me fizeram, e que eu estou respondendo, é da importância demasiada que se dá a ela. Às vezes se dá importância a ela maior do que a de Jesus. Peça à mãe que o filho atende. Não atende, não. Aqui deu zero. Não atende, não. Nossa, foi mais besta, e por que eu vou pedir à mãe que o filho atende se Jesus está aqui, está sabendo que eu estou pedindo? Aliás, diga-se de passagem que até no movimento espírita existe isso também. Você pedir para um espírito para pedir a Jesus, para pedir a Deus para fazer. Que tráfico de influência é esse? Peça direto. Você é filho de Deus, peça direto a ele. O santo tem tanta importância para ele quanto você. Porque senão Deus não amaria todo mundo. Não tem mais privilégio do que outro. Agora, eu posso pedir ao fulano especificamente. Como eu posso chegar aqui e pedir um favor ao Alamar? Ele é meu amigo e Alamar vai fazer. Mas eu não preciso pedir a Cristina para pedir para o Alamar, para Alamar fazer para mim. Que negócio é esse? Eu vou direto, eu peço. Então, essa história de pedir a mãe para o filho atender é o quê? Ele está lá ainda subordinado? Ô, maninha, você pediu, eu vou fazer. Isso não existe. Isso não existe. Ela não tem essa importância. Jesus é muito maior do que ela. Isso não tem a menor dúvida. Porque ela não é mãe de Deus, coisíssima nenhuma. Ela foi mãe de Jesus. Só. Ela se viu para dar o corpo. Somente. Se for assim, cada homem, por exemplo, Einstein. A mãe de Einstein deve ser superior a Einstein. Por quê? Porque teve Einstein. Então nós temos que estar louvando a mãe de Einstein o tempo inteiro. Por quê? A mãe de Freud, a mãe de Jung. Que negócio é esse? A mãe do Romário. A mãe do Romário. E ela joga futebol? Eu nem sei se joga. É, uma senhora excelente deve ser. E a gente deve respeitá-la. Mas somente a mãe do Romário? Não, o importante é ele. O importante é Jesus. Agora, quem quiser ter sua devoção, tem. Eu não sou contra a devoção de ninguém. Pode ter por Maria, sei lá, pelo bezerro de ouro, seja por quem for, eu não tenho nada contra. Agora, que ela não pode ser colocada, uma importância maior do que Jesus, não pode não. Dá licença. Rapaz, vão cair de pau, senhor. Pra que eu fui falar uma bobagem dessa? Pra que eu fui meter o Romário no meio, rapaz, da história de Jesus? Alguém, vai ter gente que vai me baixar porrada com o e-mail aqui. Com e eu gosto muito do Romário, acho que ele deve estar na seleção. Romário, não me comparar Romário com Jesus, você não está preparado para falar sobre o Espiritismo. É assim que o pessoal faz.
É, não perca... Você não está preparado, você é um apresentador de televisão desqualificado. Não perca tempo com essa raça. E Romário não fez nenhum ontem. Olha, não perca tempo com essa raça. É um tipo de gente que a gente não perde tempo. Eu simplesmente dou as costas. Não quero nem saber. Agora, eu tive recentemente em Vitória da Conquista e falei sobre Jesus. Ah, você teve lá ontem, né? No Antônio Cruz. Não, tive agora, no Antônio Cruz. Ah, um trabalho notável. O Antônio Cruz fez uma semana espírita baseada no pensamento de Denis. Ah, um trabalho fantástico. Eu quero parabenizar o pessoal do Antônio Cruz e dizer que realmente eu fiquei satisfeito de ver que eles estão resgatando uma das figuras mais importantes do movimento espírita. Mas eu estive na semana espírita, no dia 5 de setembro, eu falei lá e falei sobre Jesus. Aí teve algumas pessoas que ficaram melindradas, que dividiram, porque eu peguei muito duro. Eu digo, vem cá, eu quero que diga o seguinte, falei errado, prove que eu estava errado. Não venha com o achismo. Aí o negócio de eu acho, eu não quero, eu não perco tempo com quem acha. Com quem acha, a gente não perde tempo. O que eu quero dizer é o seguinte, falei errado, eu disse errado, prove que eu estou errado. Vocês de Conquista que ficaram sentidos, que ficaram cheios de pudores, pundonores. Porque acharam que eu peguei pesado. Que não conversa é essa? Isso é sensibilidade exagerada. Como eu sou um terapeuta holístico agora... O quê? Terapeuta holístico. Terapeuta holístico. Estou fazendo terapia com o pessoal aí. Se vocês quiserem fazer comigo, eu faço, resolvo esse problema. Olha lá, brincadeira. Djalma, e como é que é o negócio do centro que está aqui? Ah, sim. Eu estou agora... Aqui em Salvador, não é? Eu voltei para Salvador, que é o meu lugar... E estou fundando agora um centro espírita aqui na Barra Avenida, que por sinal nunca teve um centro espírita. Ali na Barra Avenida? Você procure, não tem. Ali. Teve um temporariamente, que foi o Nefas do Rui Diamantino, que depois saiu de lá. Mas eu estou fundando na Barra Avenida um centro espírita que vai chamar Amar-se. Amar, Sociedade de Estudos Espíritas. A sigla é Amar-SE, Amar-se. Onde é que fica para a pessoa? Vai ficar ali na Lorde Cochrane. O número eu ainda não sei, mas é no início da Lorde Cochrane. Funcionar junto com uma loja que está sendo implantada lá também, a Xambala. Telespectadores aqui de Salvador já sabem, né? Muita gente que nos assiste aqui em Salvador também. A terra da felicidade. Amar-se. Eu quero mandar um abraço para amigos queridos lá do Centro Tupiara, no Rio de Janeiro. Arlete e Tobias, sempre assistindo ao nosso programa. E ao Major Meira, esse amigo querido da KPM, Major Meira, um abraço. Obrigado pelo carinho, pela força. E o meu querido amigo César Reis. Gente, falar em César Reis, nós vamos ter umas novidades aqui, hein? Vai ter um programaço lá do Rio de Janeiro, comemorando os 200 anos desse programa. Um programa, eu e o Joel Vaz vamos apresentar juntos. Vai pegar de 9 horas da manhã até meio-dia, programa de 3 horas. E deveremos ter vários artistas da Globo, espíritas, e vamos lançar a ideia do Clube de Arte, também em nosso programa, uma ideia fantástica do nosso amigo César Reis, esse homem extraordinário que dirige esta obra que todos os espíritas brasileiros devem conhecer e participar das mãos, que é o Lar Fabiano de Cristo. É uma beleza, é para valer, viu? Vocês vão ver que programa lindo. E quero lembrar aos amigos também de São Paulo, 19, 20 e 21 de janeiro de 2001, um mega evento no Anhembi, em São Paulo, promovida pela USE, União das Sociedades Espíritas de São Paulo. A querida USE, amiga que tem tanto carinho por mim, por este projeto. Eu serei também um dos palestrantes, o Djalma deve estar lá, a Júlia Nezu já falou contigo? Está querendo falar contigo também. Convidado não falou ainda não. É um evento que vai ser para arrasar, para arrombar. Também vários artistas presentes, e para congregar os espíritas também de São Paulo. E eu quero sugerir, você de todo o interior de São Paulo, comece a ligar essa semana para a USE. Vamos organizar as caravanas daí de São Paulo, esquema com hotéis, muito bom. É para encher, para lotar. Vamos botar mais de 10 mil pessoas aí no Anhembi, São Paulo. Olha o telefone da USE aí. Não, peraí, esse aí é do Mário Suriani. Deixa aí, Eloína, de falar também sobre o Mário Suriani. Você dos Centros Espíritas do Brasil, de São Paulo, que desejar adquirir a revista Visão Espírita, ligue para o Mário Suriani, que é o nosso distribuidor em São Paulo. Que esse telefone que a Eloína colocou aí, 11-6461-1214. Você faz o pedido da sua revista, ligue hoje, que o Mário está lá. Ele vai atender, vai mandar quantas revistas você precisar, o material da série e os livros de Djalma, que a Martin Claré já vai estar mandando para lá,
para o Mário atender. Eu quero ver o livro de Djalma em tudo quanto é canto aí deste país, tá? E agora, os telefones da USE, 3849-9804. 3849-9804 e 3846-9197. A respeito deste mega evento, esse grande encontro espírita de São Paulo, será um evento anual que estreia agora em 2001. Todos os anos, vamos lotar o Anhembi. Vamos transmitir de lá via satélite para todo o Brasil. Vai ser para arrasar, gente. Amigos de São Paulo, Divaldo Franco está confirmado. Nosso amigo José Raul Teixeira também. E grandes expositores estarão lá. Não quero falar em grandes porque eu estou no meio, não. Eu não sou dos grandes, não. O que eu gosto mais é de fazer é isso aqui, televisão. No meu Ford da exposição, gostou bom? Esse aqui. Esse aqui arrasa. Bota para quebrar por causa da cultura extraordinária, da pesquisa séria que ele faz, do conteúdo dos livros dele. Não é porque é meu amigo, não. Se fosse meu amigo, eu ficava falando esse livro e fingia que não falava dele, não. É demais. 12 livros. Aprendi muito com os livros de Djalma Argolo. Vários padres são assinantes da revista, assistem este programa. Vários padres já me ligaram e disseram: o que este homem fala sobre o cristianismo, a propriedade, a seriedade, a desmitificação, como ele coloca a importância, a profundidade, nos faz amar Jesus muito mais do que nós amávamos. Teve um padre que me disse: olha, no seminário eu não aprendi sobre Jesus o quanto já aprendi com o Djalma Argolo. Isso é palavra de um padre. E aí, meu amigo, fala: ah, por enquanto não fala, não. Deixa chegar um pouquinho, não fala o meu nome, não. Um dia eu vou passar o meu nome, tabuzei dizer no ar. Depois que Dom Aldo Pagotto chegou nesse programa e disse maravilhas, com segurança, e liberou muitos padres, que tinha padres que estudavam os livros espíritas, mas escondido. Ele tinha medo de perseguição de outros, porque ainda há muita intolerância na Igreja Católica. Há muita gente braba falando bobagem aí, e perseguindo os outros companheiros. Mas agora a coisa está mudando um pouquinho mais. Não é que a Igreja Católica esteja se rendendo ao Espiritismo, porque o Espiritismo nunca diz que era o futuro das religiões, que é a religião do futuro, não é verdade? De jeito nenhum. Nunca disse isso. Então, gente, graças a Deus, nós convivemos fraternalmente com todo mundo. E quero mandar um abraço lá para Iguatu também. Obrigado aos amigos de Iguatu, no Ceará, ao Dedé e toda essa turma boa aí, ao Rui Ricardo e Sobral, no Ceará, tanta gente boa, ao meu amigo Padre Zé Linhares, grande deputado federal pelo Ceará. O Monteiro e Cícero. Não esqueça de Monteiro e Cícero. Monteiro e Cícero também no Ceará. Olha o grande Monteiro lá, presidente da Federação Espírita do Ceará. Tem muita gente boa por esse país. Meus amigos, eu quero falar mais uma vez na Rede Visão de TV, conforme está aqui na revista Visão Espírita na capa. A proposta da Rede Visão é a nossa própria rede de televisão 24 horas no ar. Que nós pretendemos colocar, está tão difícil. Mas, gente, vamos, dá para a gente ter a nossa rede 24 horas no ar. Basta você querer você participar. Basta você adquirir as ações da nossa rede de TV. Aí nós vamos ter muito mais de Djalma Argolo, vamos ter muito mais de Valdo Franco, José Raul Teixeira, José Medrado, essa criatura que você gosta tanto. Vamos ter muita gente boa. Só que eu queria falar alguma coisa sobre isso. Pode falar, então fala, Djalma, vamos lá. E, como eu disse a você, eu estava falando no evento espírita lá do FESA, e chamei a atenção do pessoal espírita sobre o assunto. E eu dizia justamente sobre a Rede Visão. Na hora, tinham me feito uma pergunta sobre a Igreja Universal, e queriam que eu falasse naturalmente contra. Eu disse que muito pelo contrário, eu acho notável o trabalho que eles fazem. E eu critico a nós espíritas, porque não temos a coragem, a ousadia de fazer a mesma coisa. E eu citava você, eu digo, por exemplo, a Lamar, quer implantar a Rede Visão, uma televisão 24 horas, quer dizer, um fator de divulgação da doutrina espírita notável. E qual o apoio que ele está recebendo? Quase nenhum. E eu posso falar tranquilamente, porque eu não vivo aqui no programa todo dia. Você, aliás, me convida sempre e eu não tenho vida. Há quanto tempo eu não venho no programa? É mesmo. Então eu posso falar tranquilamente, eu não estou usando o programa para me projetar, embora eu esteja agradecendo a projeção que eu estou tendo, que esse programa me deu. Mas não estou usando para isso, e posso falar tranquilamente. Não ganho nada com isso, e posso dizer aquilo que o Alamar às vezes não pode dizer. As pessoas querem ter as coisas, mas não querem contribuir para. Eu costumo dizer que quando eu for futuramente a São Paulo, vou marcar uma entrevista com o Edir Macedo, e dizer para ele: Edir, não perca tempo em querer converter espírita. Porque espírita é mão de figa.
não dá dinheiro para ninguém. É mesmo. É se você quiser dinheiro, vai perder tempo. Eles são espíritas justamente porque eles não querem dar dinheiro a ninguém. Agora, você que é espírita, se você quer divulgar a doutrina espírita, você tem que apoiar aqueles que querem fazer alguma coisa. A Lamar está querendo implantar. Merece, precisa e merece o apoio. Porque se você não faz, deixa ele fazer. Eu costumo dizer que ele é maluco. Porque eu não me meteria numa empreitada dessa. Mas como todo maluco, todo indivíduo que faz alguma coisa tem que ser maluco, tá? Porque os grandes homens foram aqueles que acreditaram em sonhos e correram atrás dele. Todos diziam que eles eram loucos. E eles conseguiram. A Lamar conseguiu fazer o Espiritismo via satélite. Porque era um louco, correu atrás e fez. Agora ele quer a Rede Visão. E nós poderemos ter esse instrumento de divulgação da doutrina espírita. Agora, se não tivermos, a culpa será sua, que não contribuiu. Amanhã ou depois você carregará esse complexo de culpa com você. Preste bem atenção nisso. É verdade. A respeito da posição de Djalma, com respeito ao Edir Macedo, à Igreja Universal, eu, às vezes, aqui eu baixo o sarrafo alguns elementos da Universal, porque tem muito cara aí, Edir, filtra melhor alguns pastores aí, rapaz. Pô, você é um cara inteligente, um cara capaz de fazer tanta coisa, ficar perdendo tempo com isso, igual de baixar o sarrafo no Espiritismo. Espiritismo não é nada, você está dizendo não, viu, Edir? Tu era um bandista, viu, Edir? Tu nunca foi espírita. E, aliás, acho, né, acho, não era um bandista não, porque tem muito companheiro de umbanda aí que é gente séria, que é honesta, que é decente. Eu acho que tu andou numa macumba bem... Acho não, Edir. Muitos amigos do Rio de Janeiro que te conhecem, que te conheceram, me disseram que você via numa umbanda, numa macumba bem pesada aí no Rio de Janeiro e fica dizendo que era espírita, viu, Edir? Você nunca foi espírita, você não sabe nada sobre espiritismo, com todo o respeito que você me merece, viu? E o seu trabalho é bonito, porque queira ou não queira, você está tirando muita gente dos vícios, da cachaça, da pouca vergonha por aí. O teu trabalho é de garra, porque neste país, enquanto tem muita gente dando desculpa, não tem dinheiro, nunca tem dinheiro, você está construindo, está fazendo, não importa o que está fazendo, como está fazendo, você não está botando revólver no peito de ninguém para tirar dinheiro para a sua igreja. Concordo com tá dando, isso, concordo com isso. Não está botando dinheiro no revólver de ninguém, está pedindo. E eu quero mandar um abraço para um dos homens mais extraordinários que você tem, que é esse pastor Marcelo Crivella. Não é pelo fato de ele estar pedindo para orar, estar orando sempre pelos espíritas, todas as 6 horas da tarde na Rede Record, não. Quero pedir aos espíritas, vamos orar também para o pastor Marcelo Crivella. Vamos pedir força. Que está fazendo um trabalho muito bonito. Trabalho bonito. No interior aqui da Bahia. No interior da Bahia, gente. O homem está botando água em região seca que não dava nada e está dando lá tomate de alta qualidade. Vegetação de primeira qualidade. Nós vamos condenar o quê? Condenar um homem desse? Vamos aplaudir, bater palmas, aplaudir mesmo. E vamos orar mesmo pelo pastor Marcelo. Vamos fazer nossas preces também pelo pastor Marcelo Crivella, que é um homem inteligente. Nós temos que bater palmas mesmo. E se nós não temos a nossa rede, gente, sinto muito, é por incompetência espírita. Daqui fica um idiota lá, achando, o que tem por trás disso? O que não sei? Será que não tem um negócio político? Será que não... Ora, eu tenho nada... Nós estamos aqui dando um duro danado. Fomos lá nos Estados Unidos, estivemos lá no Congresso Espírita de Miami, no primeiro Congresso Espírita dos Estados Unidos. Modéstia à parte, Djalma. Eu fui um dos oradores mais aplaudidos. Me interromperam 8 vezes durante a palestra. Então, não é o meu forte. Mas eu fui bom no negócio, claro, amigo. Foi. Eu acho que ninguém iria aplaudir durante 8 vezes no meio da palestra. Botei para quebrar, arrasei lá nos Estados Unidos. Fui convidado a fazer palestra no Centro Espírita, lotado lá. Então a turma quer ouvir o estilo que nós colocamos aqui. Quem não gostar, gente, não ligue a televisão. Vai lá pro quarto, fica orando, chorando, tremendo. Que é o meu estilo também. Hein? Você já viu pelas minhas colocações aqui que eu não aliso. É verdade, né, Djalma? E é isso aí, né? Bom, gente, nós estamos chegando ao final. Ainda tem 5 minutos. Deixa eu pegar mais uma pergunta aqui. O e-mail da Sara de Fortaleza. Alamar, o programa de hoje está excelente. Grandes verdades profundamente necessárias para aclarar as ideias de muitos espíritos de boa fé, mas que talvez nunca pararam para refletir em tais questões. Só acho que o Argolo poderia ser menos agressivo. Não é agressividade não, Djalma. Não é um ato de amor taxar de dementes aqueles que pensam diferente. Talvez por nunca terem tido a oportunidade de esclarecer-se. Para ensinar, não é preciso ferir. Ô, Djalma, ô Sara, eu amo, então você sabe do carinho que eu tenho por você. Djalma não taxou de demente os que pensam diferente. Ele taxou de demente alguns que, pelo fato de pensar diferente,
são agressivos e quererem forçar a barra para que os outros pensem como eles. É isso que ele colocou. Mesmo assim, admiro-o pela coragem de dizer verdades consideradas como tabu. Elas realmente precisam ser ditas. Parabéns pelo programa. Aí já, a nossa amiga Sara Muzenem, de Fortaleza. Eu quero agradecer a você e as suas colocações. Olha, meu estilo de falar é esse. Eu digo aquilo que tem que ser dito. Eu não gosto de ficar enrolando, eu não gosto de ficar tecendo considerações assim o assado. Eu gosto de dizer, com todas as letras, o que eu estou pensando. Pelo menos uma vantagem eu tenho. Você sabe como eu sou. Eu não engano ninguém. Eu não fico, por exemplo, chegando no lugar, elogiando as pessoas, e quando chego nos que penso o contrário, elogio aqueles contrários. Eu não faço esse jogo, não. Eu falo sempre o que tem que ser dito. Tá? E aqueles que querem ser agressivos vão receber de volta. Eu utilizo o estilo de Jesus. É hipócrita, é hipócrita. É sepulcro caiado, é sepulcro caiado. Se ele falava e ele disse que eu tenho que segui-lo, eu, pelo menos nisso eu já estou seguindo, sabe? Eu já estou dizendo o que tem que ser dito. Não faço meia-verdade de forma nenhuma. Gente, no final do programa tem uma belíssima poesia aqui, psicografada pelo meu amigo Vladimir Olivier, que eu queria ler nesse programa, mas são 5 páginas, e eu estou vendo uns trechinhos aqui, maravilhosos, acho que não vai dar tempo não, faltam 3 minutos para o final do programa. Ele pediu para passar para você. Ele, Alamar, parabenizo pelo convidado de hoje, um abraço aos dois, porque a sua imagem está excelente na minha tela hoje. Deixe esse e-mail para o Djalma, para que ele leia uma poesia que psicografei, de autor desconhecido, a respeito do Pedro. Vladimir Olivier, de Indaiatuba, em São Paulo. Ah, Indaiatuba é só de São Paulo? Ele simplesmente fez uma nova tradução das obras básicas que cedeu para a editora Seda. Nós vamos editar todo muito colorido. Bom. Não fizemos ainda, Olivier, por causa das nossas condições financeiras. A gente vem enfrentando. Vou chegar ao programa Espiritismo 200 agora, no dia 5 de novembro. Só Deus sabe como! Só Deus sabe como! Para a gente conseguir pagar a Embratel desse domingo, não foi fácil. Quero passar as suas mãos. E eu quero ler essas coisas maravilhosas do Vladimir. Ô Djalma, sua mensagem final para os nossos telespectadores. Eu quero agradecer a você essa oportunidade. Eu quero crer que agora me tornei ainda mais conhecido no movimento espírita por causa desse aparecimento no programa. Quero abraçá-lo e quero dizer que a redivisão será uma realidade. Eu tenho absoluta certeza porque os espíritos do bem estão apoiando. Contra todos aqueles que são contra sempre ao que é bom, ao que é novo e ao que é justo, a redivisão será uma realidade. E nós vamos apoiar. E nós, todos espíritas, devemos apoiar. Aqueles que me conhecem, gostam de mim, eu estou pedindo agora. Vamos nos reunir e vamos apoiar a redivisão. Vamos nos tornar sócios dela. Muita paz para vocês. Que Jesus esteja no coração de todos. Eu quero agradecer aos amigos pelo carinho, pela força, pelo apoio que tem por todos nós. Um abraço especial para meu amigo Miguel Manuel Fernandes e sua baixinha, queridos, lá em São Paulo. Obrigado pelo carinho que tiveram por mim lá em Miami. E as amigas queridas do Rio Grande do Sul, cantamos uma festa lá em Miami, para ninguém botar defeito. Quase botamos o Hotel Hyatt, 5 estrelas, abaixo. Nessa foi uma maravilha, foi uma festa da boa. E, gente, domingo teremos um novo programa a partir de Brasília. Não perca, diretamente do Parlamento de lá da LBV, com o pastor Neemias Marien, os amigos da Legião da Boa Vontade da LBV. Vai ser um programa para arrasar. Lindo, maravilhoso. Obrigado, Brasil, pelo carinho. Muito obrigado pela força. Muita paz. Até domingo.